Ora, muito boa tarde, caríssimos telespectadores. Sejam muito bem-vindos à segunda jornada dos Campeonatos de Portugal em pista curta para esta edição, 38ª edição, em 2024. Estamos novamente no Expo Centro em Pombal e esta é uma organização conjunta da Federação Portuguesa de Atletismo com o município de Pombal e a Associação Distrital de Atletismo de Leiria. O meu nome é Sérgio Carvalho, estou novamente com a Beatriz Pereira para o acompanhar durante esta tarde de domingo, para levarmos também até si os melhores momentos deste campeonato e descobrirmos também os campeões que vão completar a galeria deste Campeonato de Portugal. Por isso, muito boa tarde, Beatriz. Olá, muito boa tarde, Sérgio. Boa tarde a toda a gente aí em casa que nos está a ouvir hoje. É para mim um prazer estar novamente aqui com vocês para vos para levar até vós a esta segunda jornada dos Campeonatos de Portugal, que são de extrema relevância, especialmente porque marca hoje o limite do período de possibilidade para fazer marcas para o Campeonato do Mundo, que se vai realizar de dia 1 a 3 de março em Glasgow. E, portanto, tem tudo para ser um fim de semana que não vai querer perder. Exatamente. E ontem tivemos atletas que deram passos importantes nessa qualificação para Glasgow. Vimos alguns desses atletas que já têm marca direta a mostrarem bom momento de forma. E ontem houve vários momentos altos na primeira jornada e podíamos destacar aqui alguns. Com uma excelente vitória de Jéssica Enxudo no lançamento de peso, com um lançamento a 18 metros e 25 centímetros. Continua nessa luta para garantir essa qualificação. Consideramos no salto em altura, tivemos um concurso emocionante entre Marta Araújo e Ana Leite, a acabar com recorde pessoal a 1,77 m para Ana Leite, vitória a sorrir. A Marta Araújo para o seu primeiro título igualmente para Tatiana Pereira, com um gigante salto que é novo recorde nacional de sub-20, 6,33 m. Na marcha, uma excelente marca para Vitória Oliveira, apenas a 2 centésimos do recorde de Portugal nesta distância do programa de pista curta no lado masculino. Três momentos essencialmente a destacar. A vitória do Carlos Nascimento com 6,64, a sua segunda melhor marca de sempre, apenas a 2 centésimos do seu recorde pessoal. A vitória de Isaac Nader, categórica, sobre José Carlos Pinto, 3,39,46, a escassos centésimos do recorde dos campeonatos, que é pertença ainda de Rui Silva, e o recorde dos campeonatos que caiu nos 400 metros, com a vitória de João Coelho com 46 segundos e 58 centésimos. Foram então os destaques da jornada, mas existem mais alguns momentos que poderá depois revisitar no final desta jornada. É só para isso seguir o canal da Federação Portuguesa de Atletismo no YouTube, onde tem toda essa jornada disponível. Vamos começar com os nossos protocolos, vamos começar com a apresentação do lançamento do peso masculino. Temos então nas imagens Tomás Rodrigues, do Juventude Vidigalense, 15,61 m de recorde pessoal. Temos agora Daniel Santiago, do Grupo Desportivo Eirense. É um dos portugueses com recorde pessoal acima dos 17 metros. Da União Torriense de Sanco Ardenaldo. É o recordista nacional outdoor, 21,56 m para esse seu recorde de Portugal. Da Associação Desportiva da Palhaça, Tiago Nunes, tem também alguns títulos como Júnior e Sub-23. E do CEIA, Vítor Rodrigues. Vítor Rodrigues é um atleta experientíssimo, recorde pessoal 16,44 m de lá para trás em 2014. Tem recorde pessoal também no lançamento do disco, acima dos 50 metros. E aqui esta prova do lançamento do peso tem o prejuízo de não ter a presença do campeão em título. Francisco Belo parece ter algumas questões de ordem física para resolver. Por isso também desejamos já rápidas melhoras para o Francisco, para que possa voltar rapidamente às pistas, porque o atletismo também precisa destes gigantes atletas. Estamos a falar, claro, do recordista nacional de pista curta, com 21 metros e 28 centímetros.
Temos então, já na imagem, momentos que antecedem o início deste concurso do lançamento do peso, mas podemos dar uma breve perspectiva daquilo que são as provas que irão decorrer dentro de instantes. Temos já ali em pano de fundo a preparação para a final dos 60 metros barreiras, que abre então as hostilidades naquilo que diz respeito às corridas. Temos também em preparação o concurso do salto em comprimento para o lado masculino, onde temos um embate muito interessante, também já lá iremos para levar até si essa informação, e o concurso do salto com vara para o género feminino, e depois logo a seguir a final feminina dos 60 metros barreiras. Já iremos mostrar também algumas imagens da fase eliminatória. É uma prova que promete imenso, assim como a prova masculina e depois as provas clássicas dos 200 metros, uma volta à pista para ambos os géneros, e depois seguimos com o nosso programa. Lançamento de abertura para Tomás Rodrigues e lançamento nulo para o atleta da Juventude Vidigalense, e avançamos aqui para a nossa recuperação daquilo que é a fase eliminatória dos 60 metros barreiras. Esta primeira eliminatória, que tinha André Rangel, Edson Gomes, Diogo Guerra, Usumani Jumo, Abdel Larrinaga e Diogo Barrigana, aqui com Abdel Larrinaga em bom destaque, desde cedo se colocou na frente da corrida, e Edson Gomes deu ar de quem poderia chegar à frente, mas um toque ali na quarta barreira, veja só em repetição, retirou um pouco da liderança, mas o Edson Gomes, que foi segundo classificado na época transata, pode estar aqui em ritmo de recorde pessoal. Por isso, não descartar o Edson para uma possível surpresa, entre aspas, uma vez que um atleta da valia do Edson com recorde pessoal 7.84 não é nunca de descartar. Aqui na segunda eliminatória, Bruno Cunha, Guilherme Almeida, Ivan Almeida, João Vítor Oliveira, Manuel Dias, Cicílio Ambriz e Martim Faustino. E aqui teríamos sempre que destacar Cicílio Ambriz e João Vítor Oliveira. João Vítor Oliveira também ganhou ali alguma vantagem na fase inicial da corrida, que mostra que está também em ritmo para poder voltar a correr em números de recorde pessoal. Cicílio Ambriz ali com uma corrida algo acidentada, mas mesmo assim em bom plano. Manuel Dias foi terceiro para reclamar ainda uma posição de repescagem. Aqui o método de apuramento era dois diretamente para a final e os quatro melhores tempos subsequentes. E têm na sua imagem os oito atletas que estarão na disputa pelo título. Vamos então para a apresentação, Beatriz. Sim, na pista 1 temos Guilherme Almeida, do Jardim da Serra. Guilherme Almeida, 8 segundos e 26 de recorde pessoal, 8 segundos e 29 esta temporada. Na pista 2, Manuel Dias, do Tomar Athletics. 8 segundos e 37 na fase eliminatória, 8.36 é o seu recorde pessoal. Na pista 3, João Vítor Oliveira, do Sport Lisboa e Benfica. 7.71 é o recorde pessoal do João Vítor, 7.80 esta temporada, mostrou muito boa forma na fase eliminatória. Na pista 4, Abdel Larrinaga, do Sporting Clube Portugal. Abdel Larrinaga, campeão em título, 7 segundos e 67 é o seu recorde pessoal, está apenas a 1 centésimo do recorde nacional. Na pista número 5 temos Cicílio Ambriz, do Sport Lisboa e Benfica. É nada mais nada menos do que o recordista nacional de sub-23, 7 segundos e 80 centésimos é o recorde pessoal do Cicílio. Na pista número 6 temos Edson Gomes. Edson Gomes, falamos sobre ele esta temporada, 7.84, não descartar o atleta que milita na Grã-Bretanha há alguns anos esta parte. Na pista número 7 temos Diogo Guerra, do Maia Atlético Clube. 8.06 de recorde pessoal, 8.11 nas eliminatórias, muito bem aqui o atleta orientado pelo professor José Barros. E na pista número 8 temos Usumani Jumo, do Atlético da Póvoa. Usumani Jumo, 8 segundos e 40 centésimos é o seu recorde pessoal. É mais um atleta sobre a batuta do professor José Barros e mostra vir progredindo ao longo desta época de inverno. Vamos começar com uma corrida
já em linha de fogo, digamos assim, quem levará a melhor até agora? Abdellah Arrinaga parece ter alguma vantagem, teórica vantagem, mas deu muito boas indicações, tanto João Vítor Oliveira como Edson Gomes, e sabemos de antemão que Cicinho Ambriz, o jovem talentoso da capital, nunca deita a toalha ao chão, e partindo ali do lado de Abdellah Arrinaga, pode beneficiar muito dessa companhia. Vamos para a primeira final do dia. Partida válida para a grande final das barreiras. Saíram os três em linha: Abdellah Arrinaga, João Vítor Oliveira, mas vantagem para Abdellah Arrinaga, e atenção aqui ao tempo. João Vítor Oliveira fica na segunda posição e a revalidação do título da Abdellah Arrinaga, 7 segundos e 78 centésimos. 7 segundos e 81 centésimos para João Vítor Oliveira. E aqui é o festejo de Abdellah Arrinaga a dizer que a história ainda não acabou. Eu estou aqui. 7 segundos e 93 centésimos para Cicinho Ambriz. Boa marca para reclamar aqui a terceira posição para o jovem atleta do Sport Lisboa e Benfica. 8.01 para Edson Gomes, novamente corrida algo acidentada. 8 segundos e 6 centésimos, recorde pessoal para, igualado para Diogo Guerra. E depois ali nas pistas exteriores, os atletas das provas combinadas, Manuel Dias e Guilherme Almeida, ficaram um pouco mais para trás. O Semani de Jumo apenas 8.56, Guilherme Almeida 8.36, aproxima melhor da temporada. E está encontrado o primeiro campeão do dia de hoje, Abdellah Arrinaga. O Abdel que passa a ter 4 títulos na sua conta pessoal, 4 em sequência, vai dominando a seu belo prazer o atleta leonino, que foi em tempos especialista das provas combinadas, agora centra-se um pouco mais nos 60 metros barreiras. Não sabemos de facto se já terminou esse capítulo das provas combinadas, quando vamos aqui para o lançamento do peso, Daniel Santiago. Ensaio nulo no seu primeiro ensaio. E agora algo desastroso também no seu segundo ensaio. É um atleta com recorde pessoal acima dos 17 metros. metros e 91 apenas para o atleta que foi segundo classificado na primeira divisão no último fim de semana. Com certeza terá aqui aspirações maiores Daniel Santiago no decorrer da competição. Vemos agora nas imagens do atleta da União Torriense, o Tsanko Arnaudov, que abriu este concurso com a marca de 19 metros e 40, e prepara-se agora para a sua segunda tentativa. Bom ensaio aqui do Tsanko. Parece ser ensaio válido para o gigante agora da União Torriense. Ele que vai estando aqui junto de Herédio Costa, 19 metros e 18 para Tsanko Arnaudov. E temos praticamente tudo apostos para a próxima apresentação. É a apresentação do salto em comprimento para o género masculino. Vamos a isso. Temos então nas imagens o atleta Lenin Cunha, do Oliveira do Douro. Lenin Cunha, multimedalhado internacional, 6,79 metros de recorde pessoal. O atleta do Sporting Clube de Portugal, André Pimenta.
André Pimenta, 7,67 m de recorde pessoal, esta temporada 7,55 m, é atleta internacional e já com títulos ao nível sénior. Temos agora Danilo Almeida, do Juventude Vidigalense. 7,46 m no último fim de semana, deu todo o ar de quem pode saltar ainda mais. Do Sporting Clube de Braga, Luís Machado. 6,95 m de recorde pessoal indoor. Do Grupo Desportivo do Estreito, André Rangel. 7,03 m, marca de inscrição. Do Sporting Clube de Portugal, Tiago Luís Pereira. Interessantíssima esta escolha de Tiago Luís Pereira, depois de ter ganho o salto em altura no Campeonato Nacional de Clubes, escolhe aqui o salto em comprimento. Também no Sporting Clube de Portugal, Fernando Vicente. 6,91 m de recorde pessoal indoor. E do Sport Lisboa e Benfica, Gerson Baldé. Gerson Baldé, 8,06 m de recorde pessoal. É o atleta em altas nesta competição do salto em comprimento. É campeão da pista ao ar livre nesta prova do salto em comprimento e dá todo o ar de quem pode ainda saltar mais do que os 8,06 m. Veremos se é possível aqui hoje em Pombal. Voltamos novamente para o lançamento do peso, agora com um lançamento válido, aliás, novamente nulo para Tomás Rodrigues. Nada de preocupante, uma vez que aqui neste concurso do lançamento do peso apenas temos 5 atletas em competição, por isso todos os 5 têm acesso aos 6 ensaios. E seguimos para Daniel Santiago, vai estando na segunda posição com 14,91 m. Agora bem melhor, Daniel Santiago já acima dos 16 metros. Claro, não está satisfeito. Este atleta do Grupo Desportivo do Estreito militava na formação leonina na época passada. E 8 para o Daniel Santiago. E estamos novamente com Tsanko Arnoldov na nossa imagem para o seu terceiro ensaio. Aquém dos 19 metros. Bom ensaio aqui do André Pimenta para abrir o concurso. Parece aproximar já aqui os 7,50 m para o atleta orientado por Cátia Ferreira. Vai estando aqui na expectativa para a medição desta primeira marca do concurso. 7,43 m para André Pimenta. Antes de André Pimenta saltou Lenin Cunha com um ensaio novo. E vamos para o próximo atleta, é Danilo Almeida, da Juventude Vidigalense. Veremos se pode replicar o que fez aqui em Pombal na última semana. Ensaio aqui acima dos 7 metros. Ele procura aqui uma marca de entrada, está também aqui acompanhado de Cátia Ferreira. Prepara-se então agora para saltar Luís Machado, do Sporting Clube de Braga.
na sua primeira tentativa. Bom ensaio de entrada também para o Luís Machado, vai passar aqui, arrisco-me a dizer, os 6,70 m. Um atleta orientado pelo Emanuel Brandão. Saltou por várias vezes acima dos 7 metros na época de ar livre, na época transata. Sim, ele que esta época tem como melhor marca os 6,95 m. metros e 81 para o atleta bracarense. Fica aqui para já na terceira posição, uma vez que Danilo Almeida saltou 7,11 m. E prepara-se agora para saltar André Rangel, do Estreito. O salto que pareceu passar dos 6,50 m. para o atleta agora da formação madeirense. Militava também ele no Sport Lisboa e Benfica na última temporada. Quando vamos aqui para um momento interessante, é o retorno do Tiago Luís Pereira ao salto em comprimento, e é com muita curiosidade que aguardamos este salto. É um grande salto, parece ali ensaio muito justo na tábua, ensaio nulo para Tiago Luís Pereira, mas é um salto que parece aqui ameaçar os 7,50 m. O Tiago tem como recorde pessoal 7,64 m em 2021. E agora tem-se centrado muito mais na prova do triplo salto. E a segunda prova, o salto em altura, como vimos, a dar espetáculo no Campeonato Nacional de Clubes, ao saltar 2,20 m, vem completar aqui a tripla dos saltos, com o salto em comprimento. E prepara-se agora para saltar Fernando Vicente, o atleta do Sporting Clube de Braga, ainda sub-23. Bom ensaio aqui do Fernando Vicente. A fazer um ensaio nulo. Ensaio nulo. Ele que está, volta agora para clubes da capital, volta, ingressa agora no Sporting Clube de Portugal. Ele que esteve uma temporada no grupo recreativo Eirense e agora parece ter aqui também o apoio do professor José Uva. Quando se aguarda, salto de abertura de concurso para Gerson Baldé. É um salto importante e uma competição importantíssima para Gerson Baldé. Bom ensaio já aqui, bem acima dos 7,50 m. Bom ensaio também de Daniel Santiago, novamente acima dos 16 metros, e dizendo que é uma competição importante para o Gerson, uma vez que existe a questão da bonificação do título de campeão de Portugal para os World Rankings, e todas estas marcas têm um peso importante nas qualificações para as provas vindouras nesta temporada. 7,90 m para Gerson Baldé na abertura do concurso, num salto que não parecia de todo
muito bem conseguido, abre aqui perspectivas para mais uma grande prova de Gerson Baldé. Voltamos para o lançamento do peso, estamos no quarto ensaio. Lançamento para o líder do concurso, Sanko Arnaudov. Agora a queimar ali a linha dos 20 metros. Se que haverá aqui algo a incomodar o gigante da União Torriense. 18 metros e 84 para Tsanko Arnaudov. Melhor marca da presente temporada para o atleta da União Torriense. Mas está com uma técnica bastante segura o Tsanko aqui no concurso do lançamento do peso. E prepara-se agora para o seu segundo ensaio, André Pimenta. Vai estando até ao momento na segunda posição, ao final da primeira ronda de ensaios. Pede aqui também ele o apoio do público. Aqui vai então André Pimenta para o seu segundo ensaio no concurso do salto em comprimento. Parece um bom ensaio para o atleta leonino, mas mais uma vez é ensaio nulo. O atleta agora a arriscar, uma vez que tem já uma marca na tabela classificativa. Agora nas imagens Danilo Almeida, da Juventude Vidigalense, para a sua segunda tentativa. Vai estando em, na terceira posição, para já no concurso. Claramente nulo, salto nulo. Algo não estaria certo para a corrida de balanço de Danilo Almeida. Para já ensaio nulo para o atleta da Juventude Vidigalense. E víamos já ali, também em pano de fundo, a preparação para uma grande final, que é a prova dos 60 metros barreiras. Antes disso, vamos para uma apresentação do concurso do salto com vara feminino. Temos agora nas imagens do Joma Nicole Barbosa. Atleta brasileira a militar agora em Portugal, recorde pessoal 4 metros e 17, esta temporada 4 metros. Do Juventude Vidigalense, Daniela Taralunga. Atleta sub-20 da formação leiriense, recorde pessoal 3 metros. Do Sporting Clube de Portugal, Marta Sembolano. 3 metros e 35 de recorde pessoal, 3 metros e 15 esta temporada. Do Juventude Vidigalense, Filipa Diniz. Recorde pessoal 3 metros e 60 esta temporada, já acima dos 3 metros e 45. Do Sporting Clube de Portugal, Raquel Marques. Terceira classificada na última edição. Do Atlético. E 3 metros e 85 de recorde pessoal. Do Atlético da Póvoa, Cláudia Pereira. 4 metros e 35 é o recorde pessoal da Cátia. 4 metros esta temporada, tem já um título na Epco Ar Livre de 2023. Da Academia Fernanda Ribeiro temos Leonor Suzano. Recorde pessoal 3 metros e 25.
Do Marítimo temos Laurinda Moreira. 3,30 metros de recorde pessoal para esta atleta que era do Vitória Futebol Clube. Do Sport Lisboa e Benfica, Joana Barreto. Joana Barreto venceu, em jeito de surpresa, a prova dos campeonatos nacionais de clubes no fim de semana transato. E do Sporting Clube de Braga temos Maria França. Maria França, sob a orientação do professor Rui Carvalho, vai evoluindo também esta jovem sub-20, recorde pessoal 3,15 metros, numa prova que tem aqui boas intervenientes e uma grande favorita na pessoa de Cátia Pereira. No entanto, vimos Raquel Marques, aliás, Joana Barreto e Raquel Marques no último fim de semana a darem luta à atleta experiente do Atlético Clube da Póvoa. Já lá iremos para descobrir também essa campeã de Portugal. Aqui com Daniel Santiago no lançamento do peso, parece progredir novamente em concurso, 16-18 no seu quarto ensaio. Ele continua aqui a dar indicações que não está muito satisfeito, sendo claro que poderá lançar ainda mais. A melhorar a sua marca neste concurso. Vamos aqui para o quinto ensaio de Tsanko Arnaudov. Ensaio menos bem conseguido ali por pelo atleta da União Torriense. Um último ensaio para tentar aqui uma marca acima dos 20 metros. Estará, claro, no horizonte de Tsanko Arnaudov. E temos em perspectiva já a final dos 60 metros barreiras femininos. E agora é tempo para revermos a fase eliminatória. Tínhamos aqui Raquel Lourenço, Fátima Tabaldé, Lara Duarte, Marta Araújo, a Catarina Caras e aqui na pista número 8 a Celina Peneda. Desde cedo, Catarina Caras na frente da corrida. Fátima Tabaldé deu luta até onde foi possível, mas Catarina Caras em desaceleração fez 8 segundos e 30 centésimos, aproxima o seu recorde pessoal. Catarina Caras, que deu indicações que poderia não estar algo muito bem no pré-prova, mas notícias boas, Catarina Caras em boa forma e sem limitações, segue para a final. Aqui na segunda eliminatória, Ana Leite, Bruna Varela, Margarida Patrício, Melissa Sereno, Vera Monteiro e Mariana Bento. Favoritismo claro para Melissa Sereno, que parecia vir muito rápido até à segunda barreira. Depois o tempo acabou por não corresponder. Vera Monteiro ainda fechou na segunda posição. Mariana Bento 8,70 para se qualificar por repescagem para a final. Melissa Sereno 8 segundos e 43 centésimos. Vera Monteiro novamente 8,56, parece ser marca habitual para a atleta do Oliveira de Douro, que já correu 8 segundos e 47 centésimos esta temporada. Tem também passaporte para a final. E aqui na terceira eliminatória, Sofia Castanhas, Bárbara Silva, Andréia Carvalho, Catarina Queiroz, Carolina Ribeiro e Jéssica Barreira. Duelo entre os dois clubes da capital, Jéssica Barreira contra Catarina Queiroz. Parecia tudo muito igual, no entanto, Jéssica Barreira progrediu em fase final para garantir a primeira posição. Também 8 segundos e 43 centésimos para Jéssica Barreira, mesma marca que Melissa Sereno. 8,53 apenas para Catarina Queiroz, 8,68 para Andréia Carvalho, para também garantir posição na final. E que grande final temos aqui. Vamos para a apresentação, Beatriz. Na pista número 1 temos Andréia Carvalho, do Joma. 8 segundos e 66, recorde pessoal desta temporada, 8,68 na fase eliminatória.
Na pista número 2 temos Catarina Queiroz, do Sport Lisboa e Benfica. Recorde pessoal 8 segundos e 20 centésimos para a atleta do Sport Lisboa e Benfica. Tem títulos nos escalões séniores, muitos títulos nos escalões jovens. Na pista número 3, também do Sport Lisboa e Benfica, de Fatoumata Valdé. 8 segundos e 43 centésimos é recorde pessoal para a Fatoumata na fase eliminatória. Na pista número 4, Sporting Clube Portugal, Jéssica Barreira. 8 segundos e 43 na fase eliminatória, 8.32, foi líder até certo ponto do ranking nacional esta temporada. Na pista número 5, do Maia Atlético Clube, Melissa Sereno. É recordista nacional de sub-20, com 8 segundos e 30 centésimos, parece poder ameaçar novamente essa marca. Na pista número 6, Catarina Caras, do Jardim da Serra. 8 segundos e 27 centésimos, é líder do ranking nacional. Catarina Caras parece poder ainda tirar algum tempo a essa marca dos 8 segundos e 27. Na pista número 7, do Oliveira do Douro, Vera Monteiro. 8 segundos e 56 na fase eliminatória, 8.47 recorde pessoal e grande progressão para a atleta do Oliveira do Douro. E na pista número 8, Mariana Bento, do Sporting Clube de Portugal. Retorno às barreiras e à maioria das provas do plano das provas combinadas para a talentosa atleta leonina. 8.65 esta temporada, 8.70 na fase eliminatória. Mostra progredir bastante Mariana Bento. E tudo a postos para mais uma brilhante final dos 60 metros barreiras femininos. Esta é uma finalíssima, como já nos têm habituado estas fantásticas 8 intervenientes. E teremos aqui um desfecho que muitos lá em casa com certeza não aguardarão, porque nada está garantido para esta final. Vamos descobrir quem é a mulher mais rápida nos 60 metros barreiras aqui em Pombal. Partida válida para a grande final dos 60 metros barreiras. Partiu na frente, Catarina Caras vai lutando, Jéssica Barreira, vantagem pequena para Catarina Caras e é o título para a atleta orientada por Rui Norte. E atenção ao cronómetro, marca 8 segundos e 30 centésimos. Repete marca da fase eliminatória, parecia ser ainda melhor para Catarina Caras. Jéssica Barreira, 8 segundos e 36 centésimos para a atleta do Sporting Clube Portugal. E terceira posição para Melissa Sereno, que no ano passado tinha sido segunda classificada neste campeonato. Aqui chega novamente uma medalha no palco sénior. E excelentes intervenientes aqui nos 60 metros barreiras. E que gigante salto temos aqui de Gerson Baldé. Salto claramente nulo, mas é mais um salto acima dos 8 metros. Seria interessante vermos ali o detalhe da tábua de chamada. E vamos de momento alto em momento alto nestes campeonatos de Portugal em pista curta. E lançava aqui o repto. Caso ainda seja aqui de perto, venha até ao Expo Centro em Pombal para acompanhar a fase final destes campeonatos. Também, caso queira acompanhar start lists e resultados, tenha à sua disposição a plataforma fpacompetições.pt, onde para isso pode escolher o separador referente a estes campeonatos de Portugal em pista coberta e terá acesso a todas as informações. E prepara-se agora para saltar Lemine Cunha, do Oliveira do Douro, para a sua terceira tentativa. Lenin Cunha aqui a fazer um salto que, precisamente, foi nulo, novamente. Voltamos para o lançamento do peso, para os últimos dois ensaios deste concurso. Parece já tudo estar decidido. Veremos se Daniel Santiago pode lançar mais do que os 16,48 metros. Vai pedindo aqui o apoio do público. Terceira posição já garantida para Tiago Nunes, da Associação Desportiva da Palhaça.
mais um ensaio aqui acima dos 16 metros, o Daniel a anular este ensaio sabendo que não ia lançar mais do que os 16,48 metros, e saltamos novamente para o salto em comprimento com o terceiro ensaio de André Pimenta. A fazer um salto nulo, aqui o André Pimenta, que no comprimento já foi campeão de Portugal em 2021. Vamos para lançamento de consagração para o atleta da União Torriense. É o seu primeiro título com esta camisola do Clube de Torres Novas. Título confirmado para o atleta da União Torriense, parece que irá ficar com os 19,84 metros. Volta a sagrar-se campeão de Portugal em pista curta, Tsanko Arnaudov, depois de, em 2022, ter vencido. 19,14 metros, assim é que é no seu último ensaio, e passa a ter 6 títulos no seu palmarés em pista curta. Aqui estão então os resultados que tínhamos avançado. Tsanko Arnaudov a vencer este concurso com 19,84 metros, segunda posição para Daniel Santiago com 16,48 metros, e Tiago Nunes irá subir ao pódio com 14,63 metros. Prepara-se então aqui para saltar André Rangel, atleta do Estreito. Ele aqui a pedir o apoio do público. Esta que vai ser a sua terceira tentativa. O atleta encontra-se de momento na sexta posição. A fazer um salto longe do limite. Com passo de espera para a obtenção da marca de André Rangel, parece ser um salto a rondar ali os 6,50 metros. Para o André Rangel. Quando vamos para a cerimónia protocolar, a primeira do dia, esta dos 60 metros barreiras masculinos. Na terceira posição temos o atleta do Sport Lisboa e Benfica, Cizino Ambris, com a marca de 7,93 metros. Na segunda posição temos João Vítor Oliveira, também do Sport Lisboa e Benfica, com a marca de 7,81 metros. 7 segundos e 81 centésimos aqui para João Vítor Oliveira. E o grande campeão de Portugal chega ao seu quarto título em sequência. 7 segundos e 78 centésimos para o atleta que representa o Sporting Clube de Portugal, é Abdel Larrinaga. Enquanto isso, ficamos com imagens do terceiro ensaio de Tiago Luís Pereira. Mais um ensaio nulo. O atleta saltou já 7,56 metros no seu segundo ensaio e está na segunda posição deste concurso. Neste momento relega André Pimenta para a terceira posição. Para
prepara-se então para saltar o atleta leonino, que para já tem 2 ensaios nulos. Bom ensaio aqui do Fernando Vicente, parece passar aqui os 7 metros. E agora sim parece ser ensaio válido para o atleta que vai sendo acompanhado ali por José Uva. Vejamos aqui em pormenor, já tinha ameaçado esta linha dos 7 metros, Fernando Vicente, chamada aqui ajustada para o atleta do Sporting Clube Portugal, e boa finalização. Haverá ali uma marca deixada pela camisola de Fernando Vicente, é o que vai gesticulando o atleta jovem leonino, que acaba ali por perder sensivelmente 5-6 centímetros. Veremos qual é a marca de Fernando Vicente, com certeza aproxima os 7 metros. 7 metros e 1 para Fernando Vicente, mostra-se satisfeito por subir à 5ª posição. Enquanto se prepara para saltar, Gerson Baldé ameaçou já, salto acima dos 8 metros e por larga margem. Vamos acompanhar este salto do gigante do Sport Lisboa e Benfica. Está a fazer uma épica e peras. Vai sendo aplaudido aqui por quase todo o Expo Centro. E é mais um ensaio aqui a aproximar os 7,90 metros. Agora parece ter saído ali um pouco mais baixo o atleta orientado por Mário Nibal. Exatamente as indicações que dá o Gerson. Entretanto, na vara temos já a competição iniciada por algumas atletas, inclusivamente Marta Semblano, Maria França, Daniela Taralunga e Leonor Suzano, que já as 4 passaram a fasquia dos 2,85 metros. A fasquia encontra-se neste momento a 3 metros de altura. A fazer aqui igual ao seu primeiro ensaio, Gerson Baldé, 7,90 metros. E vamos agora ficar então com o ensaio da atleta da juventude Vidigalense no salto com vara. Temos aqui alguns momentos para recuperarmos a nossa respiração, uma vez que esta jornada começou em alto ritmo com 2 finalíssimas das barreiras, e já o Gerson já ameaçou ali 2 vezes a marca dos 8 metros. Vamos aqui para o salto de Daniela Taralunga. Primeiro derruba a fasquia colocada a 3 metros. Vai estando ela também ali junto de Tomé Agostinho. Dentro de breves movimentos, e precisamente a aparecer nas imagens, teremos as duas séries dos 200 metros masculinos. Serão então 2 séries. Avançamos então para essa primeira série. Vamos para a apresentação. Temos então na pista número 6, Rafael Jorge, do Água de Pena.
21 segundos e 69 é a marca de inscrição para o Rafael. Deu muito boas imagens ontem na prova dos 400 metros. 21.05 é o seu recorde pessoal outdoor. Na pista número 5 do Atlético da Póvoa temos Carlos Carvalho. 21 segundos e 85 centésimos é o recorde pessoal do Carlos, 22.46 esta temporada. E na pista número 4 da Academia Fernanda Ribeiro temos Lucas Pinheiro. 27 segundos e 81 centésimos, é um atleta que representa a classe T37 do atletismo adaptado e encontra-se aqui também em ultimar de preparativos para a restante época. Primeira de duas séries para esta volta à pista. Após o que vimos ontem produzir Rafael Jorge, esperamos que possa colocar aqui uma marca interessante que pode até pressionar para obter uma medalha, uma vez que na segunda série estão apenas três atletas em cada uma das provas. Partida válida para os 200 metros, saiu bem rápido Rafael Jorge. Vai ganhando aqui já alguns metros a Carlos Carvalho e entra em reta de meta o atleta da Associação Água de Pena e vai vencer sem dúvidas esta primeira série. E atenção aqui ao tempo colocado por Rafael Jorge. Ele que está aqui junto de João Coelho e Adam Ferreira, os dois colegas de treino. 21.60 para o Rafael Jorge é a melhor marca para o Rafael. 22 segundos e 44, melhor marca da presente temporada para Carlos Carvalho. E 29.11 para Lucas Pinheiro. São então os resultados desta primeira série dos 200 metros. Ele que vai mostrando aqui sinais de expectativa, o Rafael Jorge. É um atleta que tem já experiência internacional e é um dos talentos, claro, destas provas dos 200 e dos 400 metros. Mas faz aqui a melhor marca da presente temporada. Ele que tem 22 segundos e 10 centésimos de recorde pessoal indoor, mas vai ultimando também ele preparativos neste final de época de inverno. E temos agora então a preparar-se o atleta do Sporting Clube de Braga, Luís Machado, para o seu quarto ensaio. Esse atleta que de momento se encontra na sexta posição. Esta presente temporada, Luís Machado saltou já a 6 metros, perdão, e 95. Ensaio nulo para Luís Machado, neste ensaio que parecia aproximar os 7 metros, mas parecia também ter passado ali por alguma margem a zona limite de chamada. Estes são já ensaios da quarta ronda para este concurso do salto em comprimento. Próximo atleta a saltar, Fernando Vicente, do Sporting Clube de Portugal. O atleta que no seu terceiro ensaio e o seu primeiro salto, que não foi nulo, fez já melhor a sua melhor marca da presente temporada. Ele, esta época, já saltou 6 metros e 91. Fez no terceiro ensaio 7 metros 01. Veremos o que é que poderá agora fazer este atleta leonino. Um bom salto. Estando ali também divertida a equipa
dos juízes. Bom aproveitamento da tábua para Fernando Vicente, excelente desenho técnico para o atleta do Sporting Clube de Portugal. O atleta da Juventude Vidigalense, Danilo Almeida. Danilo Almeida, que esta época fez já o seu recorde pessoal de 7,46 m. Ele encontra-se neste momento na 5ª posição, com um salto a 7,11 m. Vai agora para o seu 4º ensaio. Um salto que não parece melhorar. Parece estar também tudo bem com Danilo Almeida. Vai dando aqui alguns sinais. O atleta da Juventude Vidigalense. metros apenas para o atleta da formação de Leiria. Quando vamos para a segunda série dos 200 metros masculinos, onde temos três excelentes intervenientes. Estamos então na pista 6, Delvis Santos, do Sporting Clube de Portugal. 21 segundos e 31 de recorde pessoal indoor, é o campeão nacional em título desta distância dos 200 metros. Na pista número 5 temos Gabriel Maia, do Jardim da Serra. 21 segundos e 27 de recorde pessoal. E na pista número 4 do Maia Athletic Club, Paulo Pereira. Paulo Pereira, 21 segundos e 63 de marca de inscrição. 21:59 é o seu recorde pessoal outdoor. Atleta com experiência internacional, foi internacional no Campeonato do Mundo de sub-20 em Cali, na Colômbia. E tempo a bater, 21 segundos e 60 centésimos. Desculpa, Beatriz. Vamos avançar então para os procedimentos de partida. Partida válida para a segunda série dos 200 metros. Boa partida de Gabriel Maia, vai apertando Delvis Santos. É expectável que o atleta do Sporting Clube Portugal acelere agora na segunda parte da corrida. Uma excelente primeira parte de Gabriel Maia. Paulo Pereira vai ficando para a terceira posição, vai investindo agora em fase final. Atenção e vitória para Delvis Santos. segundos e 32 para Delvis Santos, melhor marca da presente temporada, e segundo título em sucessão para o atleta orientado por Vítor Zabumba e Adam Ferreira. Está descoberto mais um campeão de Portugal. E agora para a sua 4ª tentativa, André Pimenta, do Sporting Clube de Portugal. Ele que neste momento está na 3ª posição com um salto a 7,43 m. A fazer aqui um salto nulo. Vamos tentar aqui recuperar os resultados dos 200 metros, uma vez que Rafael Jorge será segundo a partir da primeira série, 21 segundos e 60 centésimos, e o terceiro atleta nesta prova dos 200 metros será Gabriel Maia, 21 segundos e 74 centésimos. Sim, Gabriel Maia, que faz o seu recorde pessoal de indoor.
foi fazendo uns excelentes primeiros 100 metros, depois suplantado por Delvis Santos. Vamos para Tiago Luís Pereira no salto em comprimento, é o seu quarto ensaio, está já com o apoio de todo o público. Ele que neste momento está na segunda posição com 7,56 metros. É mais um bom ensaio de Tiago Luís Pereira, ele que, recordamos, recorde pessoal 7,64 metros ao ar livre. Veremos se foi o suficiente para conseguir melhorar esta sua marca. Estando aqui novamente com Abdallah Rinaga, 7,51 metros ainda no salto em comprimento. Abdallah Rinaga tem também recorde pessoal no salto em comprimento acima dos 7,70 metros. E prepara-se então agora para saltar Gerson Balde, que está neste momento na primeira posição com dois saltos a 7,90 metros. Aqui vai então o Gerson para o seu quarto ensaio. É, novamente um gigante ensaio e agora parece ensaio válido para o Gerson. Ah, ensaio nulo novamente. Não estamos de facto a ter acesso a muitas imagens da tábua de chamada, mas terá sido muito justo ali para o atleta do Sport Lisboa e Benfica. Aqui está então a imagem chegada pela nossa equipa da realização. Agradecemos com certeza a prontidão. Ajuste que é fácil de fazer aqui para um atleta da valia de Gerson Balde e continua a dar sinais de que saltos de 8 metros ainda tem muitos guardados ali naquelas pernas. Para oferecer aí para casa e para nós também. Vamos agora para a terceira tentativa a 3 metros da Daniela Taralunga, do Juventude Vidigalense. A esta altura já saltaram a Filipa Diniz, Marta Semblano, Laurinda Moreira, Leonor Suzano e Marta Maria França. Agora e a sim. A passar os 3 metros à sua terceira tentativa. Igualando assim a sua melhor marca da presente temporada e recorde pessoal. É ela também uma atleta sub-20, por isso está aqui também em último ar de preparativos para o seu campeonato, como várias atletas aqui neste elenco do salto com vara. É de facto um elenco muito jovem que se apresenta aqui no Expo Centro em Pombal. E que irão competir já na próxima semana nos seus campeonatos. E prepara-se agora então para saltar. André Rangel do Estreito. 6,70 metros ao seu quarto ensaio. Vai progredindo no concurso o atleta da formação madeirense. Bom desenho técnico de André Rangel para aproximar novamente os 6,70 metros. Veremos se é suficiente para ultrapassar essa marca. Ainda há alguma folga na tábua de chamada para André Rangel. E a melhorar ligeiramente a 6,73 metros.
Vamos então agora passar para as séries dos 200 metros femininos. Serão também agora duas séries. Temos então na pista 6, Gorete Semedo, do Atlético da Póvoa. 23 segundos e 69 é a marca de inscrição para a Gorete. 23-27 é o seu recorde pessoal outdoor. Na pista número 5 do Djalma temos Tamiris de Lis. Mostrou-se em boas condições ontem ao vencer uma eliminatória dos 60 metros, 24-13 de marca de inscrição para esta jovem, muito já experiente, que chegou a ser medalhada em campeonatos do mundo de escalões de sub-20. E na pista número 4 temos Nádia Cruz, do Sport Lisboa e Benfica. Nádia Cruz é mais uma atleta santumense, foi... dando sempre boas provas nos campeonatos nacionais, continua aqui em competição esta atleta, que tem também recorde pessoal, 24 segundos e 22 centésimos. Tudo aposto então para a partida. Partida válida para esta primeira série dos 200 metros. Saiu bem Tamiris Lis, atleta do Joma. Vai tentando fechar espaço para Gorete Semedo, mas Gorete Semedo vem fazendo uma excelente corrida na pista exterior, na pista número 6. Entra na frente para os últimos metros e vai vencer, sem dúvidas, a atleta do Atlético Clube da Póvoa de Varzim. segundos exatos para Gorete Semedo, melhor marca da presente temporada para a atleta do Atlético da Póvoa. segundos e 55 para Tamiris de Lis, quando voltamos as nossas atenções novamente para o salto em comprimento. Temos então Fernando Vicente na sua quinta tentativa. E a parecer que não consegue melhorar a sua marca de 7 metros e 16 na sua quarta tentativa. Foi aquele salto que não conseguimos depois levar a medição até si. 7 metros e 16, subiu uma posição Fernando Vicente, mas continua aqui a dar sinais de que pode saltar um pouco mais. Este atleta sub-23 do Sporting Clube de Portugal. Vamos então agora ver a tentativa de André Pimenta, que neste momento tem apenas um salto válido de 7,43 metros, mas que tem demonstrado que poderá fazer bem melhor, assim conseguir fazer um salto que não seja nulo. Está neste momento na terceira posição. Parece justo novamente ali na tábua de chamada para o André Pimenta. Vamos aguardar para perceber se é ensaio válido para o atleta da zona de Leiria. Ensaio válido para André Pimenta. E, sendo assim, poderá queimar ali os 7,50 metros. Vamos aguardar para essa medição. Para André Pimenta, progredido neste concurso, continua na terceira posição. Quando vamos para mais uma cerimónia protocolar, esta dos 60 metros barreiras femininos, cerimónia presidida por António Reis e Paulo Bernardo. Na terceira posição, em representação do Maia Athletic Club, temos Melissa Sereno, com a marca de
8 segundos e 42. Na segunda posição, com 8 segundos e 36 centésimos do Sporting Clube Portugal, sobe ao pódio Jéssica Barreira. E vemos aqui um bom ensaio de Tiago Luís Pereira. E para o lugar mais alto do pódio é a atleta que lidera o ranking nacional desta disciplina. Correu na final com 8 segundos e 30 centésimos, representa a Associação Jardim da Serra. Sobe ao pódio para o seu primeiro título, Catarina Caras. Dado então mais um pódio nestes campeonatos de Portugal de pista coberta e vamos tentar perceber aqui aquele ensaio que víamos do Tiago Luís Pereira. Foi novamente ensaio nulo para o especialista do triplo salto e seguimos novamente com o Gerson Baldé. Veremos se é desta que temos um ensaio acima dos 8 metros. Pelo que tem mostrado, não será a pedir muito para este gigante do Sport Lisboa e Benfica. Vamos a isso, Gerson. Ih, gigante salto, mas será novamente ensaio nulo. Atenção aqui, este é um salto seguramente ali a queimar os 8,20m, 8,25m. Não temos de facto muita perspectiva da margem que viola a zona limite de chamada, mas é um gigante nulo de Gerson Baldé. Vamos avançar para a segunda série dos 200 metros femininos. E temos então na pista número 6, Fatoumata Diallo, do Sport Lisboa e Benfica. É a campeã nacional dos 400 metros, recentemente consagrada, venceu ontem com a marca de 53 segundos e 75 centésimos. Na pista número 5 temos Catarina Lourenço, do Sport Lisboa e Benfica. Catarina Lourenço, atleta já internacional por Portugal, jovem, no escalão de sub-23. E na pista número 4, também do Sport Lisboa e Benfica, Joana Dias. Joana Dias vem progredindo, esta jovem atleta agora de sub-23, sob a orientação de Isabela Brantes. Esta é a série que decide o título de campeã de Portugal, uma vez que na primeira série correram apenas atletas estrangeiras. Por isso aqui joga-se tudo para o título, teórica vantagem para Fatoumata Diallo, que correu esta temporada 23.99. Tudo apostos para a partida. Partida válida para a volta à pista, para o escalão, a género feminino. Saiu bem a Fatoumata Diallo, vai tentando não perder contacto a Catarina Lourenço, mas veja-se já, ganha aqui uma pequena vantagem a atleta que tem militado no sul de França e já não vai perder esta vantagem. Fatoumata Diallo vem para o seu segundo título neste fim de semana e atenção aqui ao tempo, vamos aguardar a confirmação. 23 segundos e 95, é novo recorde pessoal para Fatoumata Diallo e segundo título alcançado neste fim de semana. É o seu primeiro nesta especialidade dos 200 metros. Segunda posição para Catarina Lourenço, 24 segundos e 66 centésimos. E imagem bonita, Fatoumata Diallo ao encontro de Paulo Murta, o seu técnico desde há muitos anos é esta parte. Ela, claro que agora reparte orientação técnica com o seu técnico em França. Terceira posição para Joana Dias, 25 segundos e 12 centésimos. É este então o pódio para a prova dos 200 metros femininos.
Vemos então agora nas imagens André Rangel, que vai agora para a sua sexta tentativa. É o primeiro atleta a saltar nesta ordem do último ensaio, vai estando na sétima posição. Ensaio menos bem conseguido para André Rangel e fim de concurso para o atleta do Grupo Desportivo do Estreito, vai ficar na sétima posição deste concurso. Finalizou já o seu concurso Lenin Cunha do Oliveira do Douro com 5,73 m, apenas 2 ensaios válidos neste concurso. Na vara temos neste momento já 3 atletas que passaram a fasquia dos 3,15 m, são elas Laurinda Moreira, Joana Barreto e Marta Sembolano. 3 atletas também que não passaram, que falharam à primeira tentativa, Leonor Suzano, Maria França e Daniela Taralunga, nos 3,15 m. O salto de André Rangel, temos agora a indicação, 16,49 m, não conseguindo então o atleta melhorar a sua marca, ficando então com 6,73 m. Prepara-se então agora para saltar Luís Machado, do Sporting Clube de Braga, que está neste momento na sexta posição com 6,81 m. Fazer aqui um bom salto. Parece poder ter melhorado aquela marca dos 6,81 m aqui o Luís Machado. Vamos aguardar também a medição deste ensaio. Ele que vai estando ali com Emanuel Brandão. Vemos ali no canto da imagem. Seis metros e 83 para o Luís Machado, melhora apenas 2 centímetros e vai finalizar este concurso na sexta posição. Danilo Almeida prescinde dos seus últimos 2 ensaios, por isso vamos para o atleta que está na quarta posição deste concurso. Vamos para Fernando Vicente, 7,16 m ao seu quarto ensaio, precisa de saltar mais de 7,50 m para reclamar uma posição de medalha. Salto menos bem conseguido e fim de concurso para Fernando Vicente, 7,16 m o seu recorde pessoal agora para o atleta orientado pelo professor José Uva, por isso muitos parabéns também para o Fernando Vicente, que tem ainda momento competitivo para efetuar, uma vez que é um atleta do escalão sub-23. No canto do inferior esquerdo da nossa imagem temos a cerimónia protocolar referente à prova do lançamento do peso, com Luís Pereira e Paulo Bernardo para presidirem esta cerimónia. Na terceira posição da Associação Desportiva da Palhaça, com 14,63 m, sobe ao pódio Tiago Nunes. Segunda posição, 16,48 m, para o atleta do Grupo Desportivo do Estreito, Daniel Santiago. E o grande campeão de Portugal, 18,84 m, melhor marca da presente temporada para o atleta do Sport Clube União Torriense, é Tsan Kwarnodov, que chega ao seu 6º título nesta especialidade do lançamento do peso em pista coberta. Vamos para os ensaios decisivos, estão já decididas os destinos das medalhas, das 3 medalhas, resta saber em que ordem iremos ter André Pimenta, Gerson Baldé e Tiago Luís Pereira. Primeiro a saltar é André Pimenta, 7,49 m no seu 5º ensaio. A
fazer aqui um salto novo e a terminar o seu concurso com a marca de 7,49 m, ficando assim então o atleta leonino na terceira posição nos campeonatos de Portugal 2024 em pista coberta. Pequena margem ainda assim para este ensaio nulo de André Pimenta. E vamos novamente para Tiago Luís Pereira. Seria uma grande surpresa se Tiago Luís Pereira pudesse contestar os 7,90 m de Gerson Baldé. Mas se existe alguém neste momento que o pode fazer, é mesmo o homem que está na imagem. Vamos ficar para o último ensaio do concurso de Tiago Luís Pereira. Gerson Baldé vai não olhando para este salto, agora vai aplaudindo também o seu colega de competição. Aqui vai Tiago Luís Pereira para o seu último ensaio. E ensaio claramente nulo para Tiago Luís Pereira. E fim de concurso, vai ficar na segunda posição e vai ser medalha de prata o especialista do triplo salto, depois de ter vencido ontem o triplo salto. Hoje acrescenta mais uma medalha ao seu palmarés e deixa Gerson Baldé como campeão de Portugal. Ele que sucede então a Ivo Tavares, que não se apresenta em defesa de título. E este é o primeiro título de Gerson Baldé. Veremos se fecha aqui com chave de ouro o atleta do Sport Lisboa e Benfica. 7,90 m por duas ocasiões ao primeiro e terceiro ensaio são as marcas no concurso de Gerson Baldé. E vamos nós para o sexto e último ensaio do Gerson. E atenção agora, parece novamente acima dos 8 m. E agora fiquei na dúvida, ensaio nulo para Gerson Baldé. É mais um gigante concurso. Quem não o terá visto achará que foi um concurso desastroso do Gerson, mas atenção ao que continua a fervilhar aqui nas pernas e mãos de Gerson Baldé. Vimos aqui um gigante ensaio nulo do atleta orientado por Mário Aníbal e seguimos atentos ao que poderá fazer Gerson Baldé na época de verão em 2024. Vitória e primeiro título no salto em comprimento para Gerson Baldé, 7,90 m. Segunda posição para Tiago Luís Pereira, 7,56 m. E André Pimenta fecha o pódio com 7,49 m. Vamos então agora passar à apresentação dos atletas da altura masculina. Vemos então agora do Jardim da Serra Nelson Pinto, com um recorde pessoal de 2,07 m. Atleta experientíssimo nesta prova do salto em altura, foi segundo classificado na última edição. Recorde pessoal 2,13 m para o atleta originário da Figueira da Foz. Temos agora nas imagens Filipe Guerreiro, do Clube Futebol Os Belenenses, recorde pessoal acima dos 2 m. Do Sporting Clube de Portugal, vemos nas imagens Diogo Oliveira, recorde pessoal 2,12 m, 2,05 m esta temporada. Tem também já várias medalhas este atleta orientado pelo professor José Bessa, António Bessa, aliás. Do Atlético da Póvoa, Gonçalo Veloso, 2,11 m de recorde pessoal, 2,09 m esta temporada. Tem dado boas indicações este atleta orientado pelo professor Paulo Barrigana. E do Grecas, Pedro Correia. Recorde pessoal acabadinho de fazer para mais um atleta orientado pelo professor António Bessa. 2,05 m é agora o recorde pessoal do atleta sub-20, Pedro Correia.
Vamos lançar a primeira corrida do meio fundo rápido no nosso programa competitivo do dia de hoje. Vamos para os 800 metros masculinos. Primeira de duas séries aqui no Expo Centro em Pombal. Aqui algum compasso de espera para termos tudo reunido para avançar para a apresentação. Pista número 6, Bruno Silva, do Maia Atlético Clube. 1:53.44 é a marca de inscrição para este experiente atleta do Maia Atlético Clube. Na pista número 5 temos Bernardo Borges, também do Maia Atlético Clube. Nova época, 1:53.84, recorde pessoal para este atleta que é cara da equipa Maiata. Na pista número 4, Samuel Rios, também do Maia Atlético Clube. 1:54.42, nova camisola para Samuel Rios, transferido da Associação Água de Pena. Na pista número 3, do Sport Comércio Salgueiros, João Marques. Na pista número 2, do CPT Sobral de Seira, Afonso Oliveira. E depois, aqui na pista número 1, do Clube Futebol Os Belenenses, está José Ferreira. 5 atletas, aliás, 6 atletas, com marcas abaixo de 1:55, o que promete aqui uma excelente primeira série. Que ainda há alguns instantes até à preparação da partida. Bernardo Borges, que se tornou recentemente campeão universitário nos 800 metros. Aqui algum compasso, pois não estará ainda reunidas, não estarão reunidas todas as condições para a partida. Como ias dizendo, Beatriz, o Bernardo venceu então essa prova universitária, mas tem feito uma excelente temporada de inverno. Ele que esteve algo ausente na última temporada, mas é um talento confirmado da região norte do país. E promete aqui não ficar por aqui, salvo redundância, pois é um atleta com um grande talento. Veremos se podemos ter aqui uma marca competitiva para pressionar a primeira série. Partida então dada para os 800 metros masculinos. Também nesse campeonato, nesses campeonatos universitários dos 800 metros, Samuel Rios foi terceiro classificado, também a terem atenção. Bruno Silva coloca-se já aqui na frente da corrida na primeira volta. Vai sendo também ombreado por José Ferreira, que vai mesmo ganhar a posição de liderança. Vai estando ali mais na expectativa Bernardo Borges para o ritmo imposto. Vai tentando agora seguir mais de perto José Ferreira. Vão-se colocando bem os três atletas do Maia Atlético Clube. Bernardo Borges vai espreitando a liderança à passagem ao meio de prova. E Bernardo Borges assumir a liderança da corrida e ganhar distância para os restantes atletas.
leva aqui uma vantagem confortável. Bernardo Borges, mas com certeza terá na cabeça tirar o máximo de tempo possível. Passagem aqui para os últimos 200 metros em 1:24, 28:46 parcial da última volta. Ele que vai certamente em busca de lugares que poderá ir buscar da próxima série. Vai aqui um pouco em quebra Bernardo Borges, mas vai tentando manter o ritmo. Encontra-se aqui à procura de uma marca a aproximar recorde pessoal. Está em linha de meta Bernardo Borges para vencer esta primeira série e fica ali muito em cima do seu recorde pessoal indoor. Vamos aguardar para a confirmação desta marca. ...1:53.60... recorde pessoal para Bernardo Borges. ...1:56.36... para Samuel Rios, já mais afastado aqui de tempos para colocar pressão na segunda série, mas estes 1:53.60 com certeza não deixarão em ritmo muito confortável a segunda série, que tem José Carlos Pinto confirmado, a ausência, claro, do líder do ranking anual, Isaac Nader. Acreditamos já em modo de preparação para o Campeonato do Mundo. Claro que tem todo o interesse em chegar na melhor forma possível a essa prova dos 1500 metros, onde se joga uma possível medalha para Isaac Nader, e por isso ausente aqui na prova dos 800 metros. Quando vamos para mais uma cerimónia protocolar, esta na sua imagem é referente à prova dos 200 metros masculinos, com Paulo Bernardo e Luís Pereira para entregarem medalhas. E temos então na terceira posição o atleta Gabriel Maia, do Jardim da Serra, com a marca de 21:74. Na segunda posição temos do Águeda de Pena, Rafael Jorge, com a marca de 21:60. E na primeira posição do Sporting Clube de Portugal temos Delvis Santos com a marca de 21:32. Então o segundo título consecutivo para Delvis Santos, e continua a escrever linhas no livro dos campeões, este atleta que vai já dominando esta distância dos 200 metros, claro, na ausência do recordista de Portugal, João Coelho. Quando vamos aqui para as primeiras imagens do salto em altura, fasquia a 1,98m e bem confortável para Nelson Pinto. Nelson Pinto, que na ausência de Tiago Luís Pereira, Gerson Baldé e Ailton Fernandes, tem aqui uma oportunidade para se sagrar campeão de Portugal. Claro, terá forte oposição, tanto de Gonçalo Veloso como de Diogo Oliveira. É uma porta que se abre para estes três atletas. Salto válido também para Filipe Guerreiro. Entretanto, na vara, já três atletas acabaram por não conseguir passar a fasquia a 3,15 m. Foram elas Leonor Suzano, Maria França e Daniela Taralunga. A passar a 3,30 m, iniciaram nesta fasquia Filipa Diniz, Marta Semblano, Joana Barreto, Laurinda Moreira. Tendo em conta que Marta Semblano não conseguiu passar, vai ainda para a sua terceira tentativa, e Filipa Diniz e Laurinda Moreira
vão ainda para a sua segunda tentativa. Salto com alguma margem aqui para Diogo Oliveira. E vamos então para a segunda série dos 800 metros masculinos. Relembramos, tempo a bater 1:53.60, liderança nesta prova nas mãos de Bernardo Borges do Maia Athletic Club. Veremos se não temos aqui uma possível clássica surpresa. Com certeza os atletas estarão em sobreaviso para esse facto. Vamos à apresentação. Estamos então na pista número 6, José Carlos Pinto, do Sport Lisboa e Benfica. 1:47.97 é o recorde pessoal de José Carlos Pinto, é o campeão nacional em título. Na pista número 5 temos Sandro Baeza, do Oliveira do Douro. Recorde pessoal 1:49.98, é já um experiente atleta internacional do atletismo adaptado. Na pista número 4 temos David Garcia, do Sporting Clube de Portugal. David Garcia, talentoso jovem atleta, recorde pessoal 1:50.01. Do Clube Desportivo Feirense, na pista número 3 está Nuno Alves, progressão na última temporada deste talentoso também atleta da zona de Santa Maria da Feira. Na pista número 2 da Associação Jardim da Serra, Eduardo Pestana, atleta com experiência internacional também no escalão de sub-23 e na prova dos 3 mil metros obstáculos. Também na pista número 2 do Ingleses Futebol Clube está Felisberto Alves, e aqui na pista número 1 do Clube Oriental do Puxão está João Brito, ele que foi também atleta internacional no Campeonato da Europa Sub-18 na época transata. Vimos ali Bernardo Borges junto com Miguel Borges, que vai agora orientando o atleta do Maia Athletic Club. Aqui partida válida e vai procurar rapidamente José Carlos Pinto à frente da corrida. Não há tempo a perder. Relembramos novamente, tempo a bater 1:53.60. David Garcia vai seguindo bem de perto o ritmo imposto por José Carlos Pinto. Passagem aqui um pouco acima dos 26 segundos. José Carlos Pinto vem aqui em busca do seu 5º título consecutivo nos 800 metros em pista coberta nos Campeonatos de Portugal. Vai abrindo ali alguma vantagem para os dois atletas, José Carlos Pinto e David Garcia, e queda desastrosa ali na parte de trás do pelotão, sem problemas aqui para os três primeiros classificados, mas são sempre imagens que não gostamos de ver e com certeza lá em casa também não gostarão. Esperemos que esteja tudo bem com o Sandro Baeza e Felisberto Alves. E entretanto continua em passos largos José Carlos Pinto. David Garcia não desarma aqui a perseguir o atleta do Sport Lisboa e Benfica. Entrada para a última volta aqui em cima de 1:21, parecem em bom ritmo estes dois atletas. David Garcia tenta não abrir espaço para o experiente atleta do Sport Lisboa e Benfica. É o campeão nacional em título a tentar defender o seu título, mas vem aí David Garcia. Atenção à reta final. David Garcia vai avançar para um título fantástico. David Garcia a surpreender. É título para o atleta leonino. David Garcia vai ser campeão de Portugal. E atenção, o próprio David Garcia aqui em modo de surpresa, 1:48.97, que grande recorde pessoal para David Garcia. José Carlos Pinto irá com certeza ficar na posição de bronze, 1:49.71, e agora a expectativa para perceber a marca do terceiro classificado desta série. Parecia ter sido Nuno Alves a chegar em terceira posição, 1:52.92, e a medalha de bronze garantida para o atleta do Feirense. É mais uma medalha para este jovem que continua em progressão. João Brito, 1:53.15, ainda para a quarta posição, e depois a quinta posição na geral a cair para Bernardo Borges. Sexta posição para Eduardo Pestana, 1:57.15. E está, arriscava-me a dizer, encontrada provavelmente a maior surpresa até agora
juntamente, claro, com a surpresa de Maria Avelino na primeira jornada. David Garcia é um atleta também com experiência internacional, não seria descartar, claro, o David Garcia, mas tendo em conta o percurso nesta temporada do José Carlos Pinto, acaba por ser algo surpreendente, mas são sempre imagens bonitas e que aumentam toda a emoção da nossa transmissão. Enquanto isso, a passagem é esta fasquia de Filipa Diniz. Fasquia colocada a 3,40 m. E este salto com vara que vai agora entrar em fasquias mais desafiantes para as melhores executantes, digamos assim. Prepara-se para a primeira tentativa a 3,40 m, Laurinda Moreira. Representa agora o Clube Sport Marítimo. E aqui, a falhar na sua primeira tentativa a 3,40 m, a atleta Laurinda Moreira. E a preparar-se para a sua primeira tentativa a 3,40 m, Joana Barreto, do Sport Lisboa e Benfica. Esta atleta que se encontra na terceira posição e já passou a 3,15 m neste concurso de salto com vara. Joana Barreto, que no fim de semana passado foi primeira no Campeonato Nacional de Clubes. E vitória importantíssima para a formação da Luz nessa ocasião. Aqui vai então Joana Barreto para a sua primeira tentativa a 3,40 m, sem grandes dificuldades para a atleta do Sport Lisboa e Benfica. Ainda algo distante da marca de 3,75 m, que é recorde pessoal para a Joana Barreto. Vamos aqui para uma fasquia decisiva para Filipe Guerreiro, fasquia para 2,01 m. E ficou pertíssimo de passar o atleta do Clube Futebol Os Belenenses. Fim de concurso para Filipe Guerreiro. É o primeiro atleta que perdemos neste concurso do salto em altura. Seguimos com os quatro atletas que até o momento dividem a primeira posição. Concursos limpos para Pedro Correia, Gonçalo Veloso, Diogo Oliveira e Nelson Pinto. Fasquia sobe agora para 2,04 m. Segunda tentativa para Laura Moreira. Segundo, derrube a 3,40 m. Esta aqui é já a fasquia para recorde pessoal para esta atleta da região de Setúbal. Vemos agora nas imagens o atleta Nelson Pinto, do Jardim da Serra, a preparar-se para saltar 2,04 m. Faz que ainda a ser colocada nos postes.
Tudo aposto então para a primeira tentativa de Nelson Pinto a 2,04 m. Salto com demasiada margem, atrevo-me a dizer, até atrapalhou. Veja só a altura que sobe Nelson Pinto e depois em fase descendente, ligeiro toque, ele que irá ali com certeza de encontro ao professor Fonseca Antunes, o seu técnico de há muitos anos a esta parte, quando temos em perspectiva mais uma grande corrida, Beatriz, e esta não te é estranha, digamos assim. Não, não é, não. Vamos para a apresentação. Temos então, nas imagens do Sport Lisboa e Benfica, a atleta Fatoumata Diallo. Fatoumata Diallo é campeã dos 200 metros e dos 400 metros, estará aqui ao serviço da prova. Da Juventude Vidigalense, Sofia Duarte. Segunda classificada ontem na prova dos 1500 metros. Do Sporting Clube de Portugal, Patrícia Silva. Campeã nacional em título, recorde pessoal outdoor 2 minutos e 7 centésimos. Do Grupo Recreativo Eirense, Joana Augura. 2.14 é o recorde pessoal da atleta do Eirense. Temos nas imagens Salomé Afonso. 2.3.25 é a melhor marca da Salomé esta temporada. Do Sport Lisboa e Benfica, Mara Rodrigues. Recentemente transferida da formação bracarense para o Sport Lisboa e Benfica. Do Juventude Vidigalense, Mariana Vidinha. Mais uma atleta da formação de Vidigalense, é mais uma atleta sub-23. Do Sporting Clube de Portugal, Marta Castro. 2.11.70 é o recorde pessoal outdoor da Marta, é mais uma boa atleta a crescer na zona da capital. E do Grupo Desportivo do Estreito, Inês Cruz. Inês Cruz, que representou o Estreito nesta distância, na prova dos Campeonatos Nacionais de Clubes, continua aqui a aparecer. Indicações que temos, vamos então para a partida. Indicações que temos, Fatoumata Diallo em ato altruísta tentará trazer o ritmo para 59 segundos, entre 59 e 60 segundos para os 400 metros, para tentar alavancar aqui uma corrida de Salomé Afonso e Patrícia Silva. Depois de se sagrar campeã de Portugal nos 200 e nos 400 metros, vai tentando trazer aqui o pelotão para a frente. Parece ninguém seguir muito de pronto o ritmo de Fatoumata Diallo. Passagem ali já um pouco acima dos 30 segundos. 31.83 é a passagem aos 200 metros. No entanto, nada de bom virá deste ritmo imposto por Fatoumata Diallo, uma vez que joga-se tudo ali atrás entre Salomé Afonso e Patrícia Silva. Passagem já aqui bem acima do tempo proposto. Vai ficar Fatoumata Diallo e atenção, porque se a Fatoumata vai até ao fim, ainda se arrisca a ir buscar uma medalha. Ela vai agora ficando mais na expectativa para tentar trazer mais alguns metros para esta prova. Sai de cena e um muito obrigado à Fatoumata. Vai abrir agora a corrida e estão ali todas as concorrentes para reclamar medalhas. Salomé Afonso leva aqui uma pequena vantagem. Patrícia Silva vai ficando lado a lado com a Salomé. Sofia Duarte muito bem colocada ali na terceira posição. E agora a tentativa de ataque de Patrícia Silva. Salomé Afonso vai defendendo a corda e já sabemos que pela curva atletas muito experientes não deixam passar. Salomé Afonso entra na frente para os últimos 50 metros e são duas atletas muito rápidas. Salomé Afonso defende e vai vencer campeonato e título para Salomé Afonso. Vitória, algo impressionante. É a líder do ranking nacional e defende todo esse seu ímpeto.
vencedora encontrada, Salomé Afonso, com o tempo de 2 minutos 7 centésimos. 7 segundos e 77 centésimos. Na segunda posição, Patrícia Silva com 2,813 e na terceira posição, Sofia Duarte com 2,1036. Muito boa corrida da Sofia Duarte, com mais uma boa marca, mais uma medalha para a atleta orientada por João Bernardo, e é mais uma marca a aproximar o seu melhor da presente temporada. E este salto é a terceira tentativa de Gonçalo Veloso, a 2,04 metros, colocou-se aqui em algum perigo o atleta da formação Poveira, mas tudo conforme, vamos avançar no concurso. E ia dizendo que Salomé Afonso, confirmando essa marca de liderança de ranking, chega ao seu quarto título nesta prova dos 800 metros. Vai escrevendo novamente o seu nome, uma vez que já não era campeã de Portugal nesta disciplina e neste campeonato desde 2017. Sucede, claro, a Patrícia Silva. Entretanto, no salto com vara, Laurinda Moreira não conseguiu passar a fasquia a 3,40 metros. E prepara-se para saltar a atleta da Juventude Vidigalense, Filipa Diniz, para 3,50 metros. E bom salto, melhor marca da presente temporada para Filipa Diniz. Vai também ela ultimando preparativos para o seu campeonato, mas procurará com certeza aqui uma abertura para uma possível medalha. Aqui no salto em altura, mais 2 cm, fasquia para 2,06 m. Novamente, Nelson Pinto na nossa imagem. Aqui vai então o Nelson. Ligeiro toque agora para o atleta do Jardim da Serra. Temos agora nas imagens o atleta do Sporting Clube de Portugal, Diogo Oliveira, para tentar a fasquia a 2,06 metros. Bom salto, excelente desenho técnico do Diogo Oliveira. Ele que, com a passar a esta altura, aumenta então para 2,06 metros a sua melhor marca da presente temporada. Um atleta que cresce também muito nestes palcos. É um atleta com sua origem no distrito de Aveiro. E vai também treinando muitas vezes em condições de pista ao ar livre, mas ainda assim continua sendo competitivo também nesta pista coberta. Passagem de Joana Barreto a 3,50 metros, continua a dar boas indicações à atleta do Sport Lisboa e Benfica. E no sentido inverso, Gonçalo Veloso derrube a 2,06 metros. Ele que vai estando ali com Bruno Costa. Aqui na imagem está Pedro Correia, fasquia para recorde pessoal para o atleta sub-20. Primeiro derrubo é esta fasquia
Não parece impossível para o Pedro Correia, tem feito de facto uma série de muito bons concursos e relembramos novamente, no próximo fim de semana em Braga é o Campeonato Nacional de Sub-20, onde estará com certeza para tentar ser campeão de Portugal, desse escalão, claro. Vemos então agora nas imagens o atleta do Jardim da Serra, Nelson Pinto, preparar-se para a sua segunda tentativa a 2,06 m. Ficou ainda mais próximo de passar Nelson Pinto, terá que ir à derradeira tentativa a 2,06 m, quando temos no canto inferior da nossa imagem a cerimónia protocolar referente à prova do salto em comprimento masculino, no que diz respeito à classe T20 do atletismo adaptado, com a vitória de Lenin Cunha em representação do Clube Futebol Oliveira do Douro, com uma marca de 5,73 m. Encontrado, portanto, mais um campeão de Portugal neste fim de semana do Expo Centro, no Expo Centro em Pombal. Segundo rube a esta fasquia para Gonçalo Veloso, e esta é uma fasquia que pode muito bem colocar alguns pontos naquilo que será a decisão de quem fica nas medalhas. Apenas Diogo Oliveira a passar esta fasquia logo à primeira tentativa. Veremos se o seu colega de treino, Pedro Correia, se pode juntar a esse lote. Ficou muito perto Pedro Correia de passar esta fasquia, e penso mesmo que o Pedro sentiu que é possível passar hoje esta fasquia e bater novamente recorde pessoal. Novamente no canto inferior da nossa imagem, cerimónia para a prova do salto em comprimento masculino. Novamente com António Reis, presidente da Associação Distrital de Atletismo de Leiria, juntamente com Jorge Vieira, presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. Na terceira posição, com um salto de 7,49 m, em representação do Sporting Clube Portugal, sobe ao pódio André Pimenta. Na segunda posição, 7,56 m, também do Sporting Clube Portugal, e a medalha de prata para Tiago Luís Pereira. E para o lugar mais alto do pódio, dois saltos a 7,90 m, um salto gigante, mas nulo, do atleta do Sport Lisboa e Benfica, Gerson Baldé, sagra-se campeão de Portugal para o salto em comprimento pela primeira vez, e este parece ser o primeiro capítulo de uma história muito grande para Gerson Baldé. Enquanto isso, víamos fim de concurso no salto em altura para Nelson Pinto, num salto que mostrou ter muita margem, e aqui vemos a entrada em concurso para Cátia Pereira a 3,60 m, hoje sem problemas, o que pode ser um excelente indicador para esta prova do salto em altura feminino. E este salto é um salto de decisão de medalha para Gonçalo Veloso. Está na expectativa Nelson Pinto, no momento, com essa posição de medalha. Caso passe, irá passar para a segunda posição deste concurso. E já está! Salto válido para Gonçalo Veloso e segue no concurso. É a segunda fasquia que passa na terceira tentativa. Mas aqui um excelente salto de Gonçalo Veloso. Então agora nas imagens, Pedro Correia do Grecas, à sua terceira tentativa aos 2,06 m.
Ui, ia ficando nos postos esta fasquia. Pedro Correia a 2,06 metros, três boas tentativas para o atleta orientado pelo professor António Bessa e continua a dar a sensação que 2,05 metros não é o fim de linha nesta época de inverno. Quando vamos rapidamente para mais uma corrida, vamos para os 3 mil metros masculinos. São 15 voltas a esta pista 2 para o centro. Estamos então nas imagens do Sporting Clube de Braga, Diogo Rosário. 8,19,16 de recorde pessoal, esteve em muito bom plano no Campeonato Nacional de Clubes. Do Atlético da Póvoa, José Azevedo. Campeão nacional ontem nos 1500 metros. Do Grupo Desportivo de Viana, Francisco Laranjeira. Do Sport Lisboa e Benfica, Paulo Rosário. Recorde pessoal, 8 minutos, 1 segundo e 93 centésimos. Estará aqui ao serviço da prova também Paulo Rosário. Do Centro de Atletismo de Ceia, João Paes, atleta internacional na última temporada nos 3 mil metros obstáculos. Do Sport Lisboa e Benfica, Edson Barros. É o campeão nacional em título e dispensa praticamente grandes apresentações. Também no Sport Lisboa e Benfica, Duarte Gomes. 8:13:67, marca de inscrição. Do Sporting Clube de Portugal, Ruben Amaral. Ruben Amaral, um título nesta distância em 2022. Do Sport Lisboa e Benfica, Alexandre Figueiredo. 7:18:16 de recorde pessoal, 8:03:35 esta temporada. Do Sporting Clube de Portugal, Tomás Silva. Também experiência internacional na prova dos obstáculos. E do Grupo Desportivo do Estreito, Hugo Rocha. Hugo Rocha, também um dos melhores recordes pessoais entre os presentes. Esta temporada apenas 8:28, mas é um atleta que sabemos muito perigoso em corridas de campeonato. É tudo para disputar aqui nesta final dos 3 mil metros masculinos. Informações que temos, Paulo Rosário ao serviço da prova irá colocar um ritmo a rondar os 5:16, 5:17 ao segundo quilómetro para lançar corrida para Edson Barros e todos os que tenham interesse. Vamos tentar estar atentos a tempos de passagem aos 1000 e aos 2000 metros, quando a fasquia subiu já para 2,08 metros para Diogo Oliveira. Que vai segurando a liderança no salto em altura. Voltamos para os 3 mil metros. E salto de abertura de concurso para a atleta brasileira Nicole Barbosa, 3,70 metros, boa margem para a atleta da Juventude Operária de Monte Abraão. Pelotão esticado aqui nos 3 mil metros masculinos. E agora nas imagens, Gonçalo Veloso a derrubar a fasquia a 2,08 metros na sua primeira tentativa. Passagem aqui aos 600 metros de prova. Ainda com todos os atletas em contacto com o ritmo imposto por Paulo Rosário. Paulo Rosário que nas últimas temporadas vem vindo a ser orientado por Ricardo Ribas. Eles que passaram aqui aos 800 metros aproximadamente a 2,09. Aqui vai Diogo Oliveira para a sua segunda tentativa a 2,08 metros. Derrube a essa fasquia. Passagem aos 1000 metros aqui a 2 minutos e 41, ligeiramente mais lento do que o pretendido. T
tinha sido lançado objetivo de passagem a 2.38, com certeza o Paulo irá tentar compensar aqui no segundo quilómetro, vai seguindo atentamente Edson Barros e Ruben Amaral. Descartar ali Tomás Silva, Alexandre Figueiredo vai ficando ali um pouco mais atrasado. Quando vamos para o segundo ensaio de Gonçalo Veloso a 2.08 e já está, passa para a liderança do concurso e vai colocar aqui muita pressão para Diogo Oliveira responder. O ritmo parece agora aumentar um bocadinho, 2.40.94, essa é a passagem do primeiro quilómetro. Será algo recuperável para Paulo Rosário. Quando saltamos aqui para o concurso do salto com vara, Raquel Marques, primeira tentativa a 3.70 e derruba esta fasquia. Abre-se agora aqui um espaço entre Paulo Rosário e Edson Barros. O Edson parece ali algo preocupado com quem está nas suas costas. É algo que também vimos vendo acontecer. O Edson gosta de estar no controlo do que está a acontecer à sua volta. E os atletas nestes campeonatos de Portugal a priorizar talvez as medalhas à marca pretendida? Sim, o Edson é sempre um atleta que vai sofrendo ali em fases intermédias das provas e depois acaba muito rápido. Aproximação aqui do Duarte Gomes, vai-se colocar ali na quarta posição. Vai trazendo também Alexandre Figueiredo a forçarem um pouco o ritmo para se aproximarem da cabeça do pelotão. Quando temos na imagem Cátia Pereira para 3.70, é a sua primeira tentativa e não pareceu nada impossível, claro. Ligeiro toque no sentido descendente. Abre Paulo Rosário aqui em 5.23, um pouco acima, 6 segundos do tempo proposto. E agora vamos ver quem terá pernas para o último quilómetro. Edson Barros vai liderando e conferindo quem está nas suas costas. Está claro, Duarte Gomes. Bom posicionamento e aproximação da frente da corrida. Do lado direito da nossa imagem temos salto decisivo a 2.10. Esta é a jogada para recuperar liderança do Diogo Oliveira. A fasquia subiu para 2.10. Uma única tentativa a esta fasquia para recuperar a primeira posição. E subiu alto o Diogo Oliveira, fim de concurso para o atleta leonino. Título confirmado para Gonçalo Veloso. E voltamos para a corrida. Passagem aqui na linha da meta, a faltarem 600 metros de prova. Seguem já algo isolados os três atletas do Sport Lisboa e Benfica. Vai tentando não perder muito contacto o Ruben Amaral. Vai estando ali ainda em contacto com o segundo grupo, Diogo Rosário. Mas vai fugindo este grupo trazido por Edson Barros, vai forçar o gigante atleta algarvio. Entretanto, na vara, Joana Barreto não conseguiu à primeira tentativa passar a 3.70 metros. Vão ficando muito em contacto Duarte Gomes com Alexandre Figueiredo. Vamos ficar aqui na expectativa de uma última volta. Edson Barros vai pedindo aqui o apoio do público, veja só, e lá vamos nós outra vez. Edson Barros na última volta e vai embora o atleta algarvio do Benfica. Veja só o que tinha guardado o Edson Barros. É incrível este arranque de Edson Barros, é de facto um terminador incrível. Que vantagem se abriu
e vem ali na segunda posição Alexandre Figueiredo na luta com Duarte Gomes, título confirmado para Edson Barros e depois segunda posição para Duarte Gomes. Quarta posição aqui ainda em cima da linha para Hugo Rocha. Segundo título para Edson Barros nos 3 mil metros da pista coberta. E a melhorar aqui o seu recorde pessoal indoor. Quando vai chegando José Azevedo e Francisco Laranjeira. Respectivamente da classe T20 e a classe surdos do atletismo adaptado. E continuamos aqui na expectativa de perceber a marca de Edson Barros. 7:56.96 é exatamente como a Beatriz avançava, novo recorde pessoal absoluto para Edson Barros. E a revalidar o seu título. E pela primeira vez, abaixo dos 8 minutos nesta distância, que não sendo a sua distância predileta, mostra ter aqui trunfos na manga também para se defender muito bem. E aguardávamos ali também a confirmação da segunda e terceira posições, que parece ter saído para Duarte Gomes e Alexandre Figueiredo. Vamos para mais uma apresentação. Vamos para mais um concurso dos saltos horizontais, vamos para o triplo salto. Vemos então nas imagens a atleta do Sport Lisboa e Benfica, Tatiana Pereira. É a recordista nacional do salto em comprimento do escalão sub-20, 12,45 metros de recorde pessoal na última temporada. Do grupo desportivo do Estreito, Lucinda Gomes. Segunda classificada na época transata neste campeonato, recorde pessoal 13,56 metros, tem um título nesta disciplina do triplo salto indoor. Do Atlético da Póvoa, Mariana Novo. 12,58 metros de recorde pessoal, 12,31 metros esta temporada. Do Sport Lisboa e Benfica, Ana Leite. Deu espetáculo ontem no salto em altura, 12,10 metros é o recorde pessoal da Ana Leite. E do Jardim da Serra, Ana Rita Silva. 13,09 metros, recorde pessoal acabadinho de fazer para esta atleta que transpira confiança, mais uma atleta orientada pelo professor José Barros. E agora aqui na vara, atleta do Atlético da Póvoa a passar confortavelmente a fasquia dos 3,70 metros. Vamos para fasquia de recorde pessoal para Gonçalo Veloso. 2,13 metros, está colocada a fasquia nos postos. Não para já nesta primeira tentativa e dá aqui voz de fim de concurso Gonçalo Veloso. Sagra-se campeão de Portugal no salto em altura com a marca de 2,08 metros. E sucede então a Gerson Baldé. E alcança o seu primeiro título na sua carreira, agora com a camisola do Atlético Clube da Póvoa. E Joana Barreto agora aqui na sua segunda tentativa a 3,70 metros, a derrubar a fasquia. A atleta que neste momento se encontra na terceira posição neste concurso e com mais uma tentativa para os 3,70 metros. Vamos então agora de seguida à apresentação dos 3 mil metros femininos. Senhoras e senhores, a apresentação dos 3 mil metros femininos.
imagens do Olímpico Vianense à atleta Joana Gomes. 9:54:34 de marca de inscrição. Do Jardim da Serra, Joana Soares. Experientíssima atleta que foi terceira classificada na última temporada neste campeonato. Do Sporting Clube de Braga, Mariana Machado. É líder do ranking nacional, 8:48:41, marca alcançada esta temporada. Do Salvador do Campo, vemos nas imagens Ana Marinho. Recentemente transferida também da escola Rosa Oliveira, 9:40:61 de marca de inscrição. Do Água de Pena, temos Sara Inácio. É a campeã nacional da milha esta temporada. E na União Desportiva da Vardes temos Lara Costa. Atleta internacional por Portugal no Campeonato da Europa de Sub-18. Deu muito bom ar também esta atleta Sub-20 que encontra aqui uma prova com certeza de preparação para o seu campeonato no próximo fim de semana. Estará em discussão de medalhas possivelmente. Lara Costa, então, aqui a assumir as despesas da corrida. Numa prova que, inicialmente, se percebe que não há grande vontade por parte de nenhuma das participantes de se puxar. E temos agora a terceira tentativa de Raquel Marques, a 3,70 m, a não conseguiu passar a fasquia e, portanto, a terminar o seu concurso nos 3,70 m. É fim de concurso então para Raquel Marques, que terá que ficar na expectativa aqui na terceira posição, terá que aguardar derrubes de Joana Barreto e Filipa Diniz para ter acesso a uma medalha. Agora nos 3,000 m, Ana Marinho acaba por assumir agora as despesas da corrida. E vamos então ver aqui a primeira tentativa da Ana Rita Silva. Com um ensaio de abertura a rondar os 12,50 m, ensaio nulo para a atleta do Jardim da Serra. E a liderança já para Tatiana Pereira com 12,36 m. Aqui nos 3,000 m é cenário algo confuso, com Mariana Machado e Joana Soares, que à partida têm os melhores recordes pessoais das participantes, a ficarem ali muito na expectativa de uma corrida lenta nos primeiros estágios. Enquanto isso, fim de concurso para Joana Barreto. Aqui na imagem, segundo o ensaio para Tatiana Pereira. Muda novamente de mãos a liderança para Sara Inácio e parece espreitar agora Mariana Machado a cabeça do grupo. Passagem aqui ao primeiro quilómetro a 3:24. Um tempo aqui a rondar ou na expectativa de baixar ainda dos 10 minutos, terá que acelerar bastante em fases finais, mas parece, claro, ir muito confortável Mariana Machado. Música.
Nos 3 mil metros, Sara Inácio continua na liderança da corrida. É uma imagem que vimos também no último fim de semana, Sara Inácio a assumir despesas de corrida. Ela que correu também esta distância dos 3 mil metros em serviço da Associação Água de Pena. Aqui passagem aos 1.800 metros de prova, ainda com Sara Inácio e Ana Marinho nas duas primeiras posições do grupo. Vai seguindo expectante a Mariana Machado. Parece vir aproximando a Lara Costa um pouco mais à frente da corrida. Passagem aos 2 mil metros em 6:45. Segundo quilómetro em 3 minutos e 20 segundos. Cinco segundos mais rápido do que o primeiro quilómetro. Ainda assim, terão que acelerar bastante para ainda fechar abaixo dos 10 minutos. Vai subindo no pelotão Lara Costa para tentar reclamar ali a quarta posição. Defende a Joana Soares. E aqui salto válido para a atleta da Juventude Operária de Monte Abrão, Nicole Barbosa, a 3,80 m. A campanha mundial universitária agora a aproximar-se da liderança da corrida. Vai ficando para a quinta posição a atleta do Olímpico Vianense, Joana Gomes. Aumenta aqui um pouco o ritmo Sara Inácio para tentar descolar aqui o grupo. E veremos se esta jogada não pode ajudar aqui a Sara Inácio. E agora ataque claro de Mariana Machado. Estava tudo planeado. Passagem a faltar em 400 metros de prova e pela primeira vez vemos Mariana Machado na frente da corrida. Enquanto isso, derruba 3,85 m. É a fasquia que está colocada ali no salto com vara para Cátia Pereira. E Sara Inácio ganhou aqui uma vantagem para gerir nos últimos 200 metros, a passagem ali ainda abaixo dos 9 minutos e 10 segundos e ainda vai fechar esta prova bem abaixo dos 10 minutos. Mariana Machado agora em ritmo mais rápido para fugir alguns metros a Sara Inácio. Mariana Machado que vem então a reclamar o seu título de campeã de Portugal de 3 mil metros. Segunda posição para Sara Inácio e terceira posição para Joana Soares.
Mariana, que chega então ao seu segundo título nesta prova dos 3 mil metros, tinha vencido em 2021. E segunda posição para Sara Inácio, mais uma excelente prova, naquela prova que muitos diriam que não é a prova de eleição para a Sara Inácio, 9:45:22 é novo, aliás, é... ela tinha corrido 9:40:68 na prova dos clubes, coloca aqui mais uma nova boa marca, numa prova em que teve em sua despesa praticamente toda a corrida. Terceira posição para Joana Soares, 9:47:86. E boa quarta posição para Lara Costa, claro, que vai ultimando também preparativos para o Campeonato Nacional de Sub-20. Vamos então agora no triplo salto, a terceira tentativa de Lucinda Gomes. Ela que vai liderando o concurso com 13 metros e 10 centímetros. Mais um ensaio aqui a rondar essa marca da Lucinda. Mas coloca aqui já uma marca para liderança do concurso. Ainda aqui na expectativa de perceber esta marca do terceiro ensaio da Lucinda. ...13,57 metros para Lucinda Gomes, é novo recorde pessoal absoluto para a atleta orientada pelo professor José Uva, e explosão de alegria para a Lucinda, e coloca aqui um ponto muito elevado para se sagrar novamente campeã de Portugal no triplo salto. Veremos se alguma das jovens atletas poderá superar-se imenso para contestar esta marca. Veja só, está incrédula Lucinda Gomes. Vemos também a cerimónia protocolar relativa aos 200 metros femininos, um pódio de Sport Lisboa e Benfica. Temos na terceira posição Joana Dias com 25 segundos e 12 centésimas, na segunda posição Catarina Lourenço com 24 segundos e 66 centésimos, e na primeira posição a já ontem campeã de Portugal, Fatoumata Diallo, com 23 segundos e 95 centésimos. Exatamente, dobradinha para Fatoumata Diallo, recorde pessoal aqui nos 200 metros e campeonato em cheio para a atleta que milita em França e representa agora o Sport Lisboa e Benfica. Vamos novamente para o triplo salto, Mariana Novo está na terceira posição com 12 metros e 38. Mais um ensaio aqui bem acima dos 12 metros. E tenho aqui uma informação, já retificado, este salto medido de Lucinda Gomes não seria 13,57 metros, mas sim 13,27 metros, erro ali no grafismo, passado também para nós, e desde já corrigido, e apresentamos as nossas desculpas por essa informação. Continua, portanto, em progressão no concurso, Lucinda Gomes. Progredo também para 12,43 metros, Mariana Novo. E vamos agora aqui ver a Ana Leite no seu terceiro salto.
E ficamos rapidamente aqui com apenas dois concursos femininos, que são eles, o salto com vara e o triplo salto. Aqui no salto com vara, título já confirmado para Cátia Pereira, tenta, fasquia a 4 metros. Derrube nesta tentativa para Cátia Pereira, tem apenas mais um ensaio para ultrapassar esta fasquia. Segue em concurso ainda a atleta brasileira Nicole Barbosa, que já não entrará para contas de título, claro. E depois, terceira posição ex-aequo para Raquel Marques e Joana Barreto. Enquanto isso, temos na nossa imagem a cerimónia protocolar referente à prova dos 800 metros masculinos, com o atleta a subir à terceira posição com 1 minuto 52 segundos e 92 centésimos, representa o Clube Desportivo Feirense, é Nuno Alves. Na segunda posição, com medalha de prata, 1:49.71, representa o Sport Lisboa e Benfica, sobe ao pódio José Carlos Pinto. E para o lugar mais alto do pódio, é uma surpresa, 1:48.97, é um gigante recorde pessoal para o atleta que representa o Sporting Clube de Portugal. Sobe ao pódio o novo campeão de Portugal, é o seu primeiro título no escalão sénior. É David Garcia, o novo campeão de Portugal para os 800 metros da pista coberta. Voltamos novamente para o salto com vara. Ultrapassou a fasquia a 4 metros a atleta brasileira Nicole Barbosa. E uma última tentativa para Cátia Pereira, aqui a 4 metros. Últimos momentos de preparação para Cátia Pereira tentar 4 metros. E a pedir aqui o apoio do público. Segunda tentativa a 4 metros. Vai então Cátia Pereira para 4 metros e derruba a esta fasquia. Fim de concurso para a campeã de Portugal de 2024, é Cátia Pereira. E olha, 12 metros e 20 para a Ana Leite, é novo recorde pessoal naquele ensaio que vimos há pouco. Este parece ser um pouco inferior. Thank you.
Vamos ficando com imagens do triplo salto. Aqui na imagem está a jovem talento Tatiana Pereira. É de facto um caso sério, Tatiana Pereira, para este setor dos saltos. Será expectável que progrida também nesta disciplina do triplo salto no decorrer da época. Vai pedindo também aqui o apoio do público. Aqui mais um ensaio ali na zona dos 12 metros. E temos já em perspectiva uma das últimas corridas do dia. E uma das últimas corridas deste campeonato, vamos avançar para a série única, ou seja, a final dos 4x400 metros, é a prova das estafetas que encerra este campeonato de Portugal para o género masculino. Avançamos então para esta apresentação. Na pista número 6, Lucas Reis, Rui Serras, Simão Bernardo e Duarte Fernandes são a formação do Sporting Clube Portugal. É uma equipa muito jovem, leonina, aqui para disputar o título. Na pista número 5 do Maia Atlético Lume temos Paulo Soares, Ricardo Reis, Bruno Silva e Miguel Regalo. Equipa bastante competente da formação Maiata, está aqui também à procura de uma boa prestação. Na pista número 4, André Petrive, João Pinto, Tiago Pereira e Gabriel Morim são a formação da Juventude Vidigalense. Tem no seu último percurso o seu homem mais forte, Gabriel Morim, especialista dos 400 metros barreiras. E na pista número 3 do Grecas temos Pedro Sário, Manuel Silva, Eduardo Bessa e Rodrigo Almeida. É uma formação também já habituada a este tipo de palcos. O Grecas Vagos coloca sempre equipas competitivas nesta prova dos 4x400, tanto no género masculino como no género feminino. Faz-se silêncio no Expo Centro em Pombal para descobrirmos quem será a equipa campeã de Portugal nos 400 metros masculinos. Tudo apostos para a partida. Partida válida para estes 4x400 metros masculinos. São 8 voltas que darão os 4 elementos de cada equipa. Saiu bem aqui a formação do Maia Atlético Clube com Paulo Soares a tentar ameaçar a formação do Sporting Clube Portugal. Lucas Reis aqui a defender bastante bem esta posição. Paulo Soares a passar agora para a frente e a assumir a liderança desta estafeta masculina. É também ele um bom especialista dos 400 metros barreiras. Traz aqui o Maia para uma boa liderança. Testemunho nas mãos de Ricardo Reis. E uma boa transmissão. O Sporting Clube Portugal traz a sua mais recente adição, Rui Serras, o atleta sub-20. Recorde pessoal abaixo dos 50 segundos já para o atleta de origem bracarense. Fecha aqui bastante a vantagem para a formação do Maia Atlético Clube. A Juventude Vidigalense traz também um excelente executante com o testemunho nas mãos de João Pinto e o Grecas Vagos traz
Manuel Silva. A entrada para os últimos 40 metros deste segundo percurso. Ricardo Reis guarda vantagem para o Maia Atlético Clube. Entregará a Bruno Silva. Sporting Clube Portugal com Simão Bernardo. Mais um bom executante das provas de barreiras e vai passar direto para a frente. Bruno Silva, que já esteve hoje nos 800 metros. A Juventude Vigalense que traz Tiago Pereira, o Grecas Vagos com Eduardo Bessa vão ficando um pouco mais atrasados. E o Sporting agora a ganhar vantagem sobre o Maia. Parece abrir um pouco mais a vantagem para o Sporting Clube de Portugal, que tem no seu último percurso Duarte Fernandes. É mais um bom executante dos 400 metros barreiras, parece brincadeira, mas o Maia Atlético Clube traz também um dos seus melhores executantes desta prova dos 400 metros, traz Miguel Regalo, que vai tentar não perder contacto visual com Duarte Fernandes, mas é tarefa dificílima para o atleta maiato. Quando vemos mais um bom ensaio para Lucinda Gomes, bem acima dos 13 metros. Vai-se mantendo constante a vantagem de Duarte Fernandes. Vai tentar aproximar Miguel Regalo. Mas será difícil para a formação maiata. Duarte Fernandes tem aqui uma vantagem para gerir e o Sporting Clube Portugal acaba de se sagrar campeão de Portugal nos 4x400 metros. Temos então os campeões de Portugal nos 4x400 metros masculinos encontrados, uma estafeta muito jovem que trouxe aqui a formação do Sporting Clube de Portugal, com 3 minutos e 20 segundos e 43 centésimos. Em segunda posição, o Maia Atlético Clube com 3 minutos e 21. Aqui na imagem está novamente a Ana Leite, vai estando na quinta posição deste concurso do triplo salto, já com um recorde pessoal de 12,20 metros. E nos 4x400 acabou por ficar na terceira posição o Juventude Vigalense com 3 minutos 23 segundos e 30 centésimos. Mais uma medalha para esta experiente formação também da Juventude Vigalense, que é também um habitué neste tipo de palcos. Estamos nós também em linha de meta na nossa transmissão. Temos este concurso do triplo salto feminino para desvendar qual o seu fim e também uma última corrida, é exatamente os 4x400 metros femininos. Enquanto isso, vamos para o quinto ensaio de Tatiana Pereira, vai estando na quarta posição deste concurso, terá olhos, claro, na posição mais baixa do pódio, 12,43 metros, está na posse de Mariana Novo. Mais um bom ensaio de Tatiana Pereira. Parece novamente passar os 12 metros. Ali ainda algo aquém do limite da tábua de chamada.
12 metros e 17, é um bom concurso de Tatiana Pereira, ela que vai estando ali junto com Francisco Barreto. Estamos agora nas imagens de Mariana Novo, do Atlético da Póvoa. Ela que neste concurso já bateu a sua melhor marca da temporada. E um bom salto aqui de Mariana Novo. Parece poder aproximar novamente, até ameaçar essa marca dos 12.43. A Mariana que vai estando também ela sob a orientação do professor José Barros. Enquanto víamos derrube de Nicole Barbosa a 4 metros e 10. Vai estando ali também o professor Pompeu Castro, que também faz parte deste grupo. 12 metros e 57 é uma marca que fica apenas a 1 centímetro do recorde pessoal da Mariana e está visivelmente satisfeita a atleta do Atlético Clube da Póvoa. E agora a Ana Rita Silva do Jardim da Serra para o seu quinto ensaio. E aqui um salto nulo por parte da Ana Rita. Vamos avançar para mais uma cerimónia protocolar, esta dos 3 mil metros masculinos para o atletismo adaptado. Cerimónia presidida pelo professor José Regaldo junto com Paulo Bernardo. Na classe de surdos para o atletismo adaptado, com a marca de 8.47.48, representa o grupo desportivo de Diana, sob ao pódio Francisco Laranjeira. E depois para a classe T20, com a marca de 8.41.19, representa o Atlético Clube da Póvoa, sob ao pódio José Azevedo. Sagram-se então o Francisco e o José, campeões de Portugal, para as suas respectivas categorias. Prepara-se agora para o seu sexto ensaio, Ana Leite, do Sport Lisboa e Benfica. Ela que neste momento está na quinta posição do concurso, com 12 metros e 20. Aqui vem então Ana Leite para o seu último ensaio do concurso. Ensaio nulo para Ana Leite, que finaliza então a sua participação nestes campeonatos de Portugal com 2 recordes pessoais no salto em altura e no triplo salto. Agora Tatiana Pereira para o seu sexto ensaio. Ela aqui a pedir a ajuda do público, está neste momento na quarta posição com 12 metros e 36.
É um grande ensaio de Tatiana Pereira, atenção, que vai ameaçar ali a marca de Mariana Novo e os fins de concurso emocionantes, se achavam que tinham terminado, aqui está a Tatiana Pereira para acrescentar mais um ponto nesta história. metros e 45 é o recorde pessoal da Tatiana. Muita expectativa aqui de Francisco Barreto com Tatiana Pereira. metros e 74, gigante recorde pessoal para Tatiana Pereira. E tínhamos escrito aqui o número, Beatriz, que a partir de agora começará a estar com certeza na linha de fogo de Tatiana Pereira. 13,11 metros é o recorde nacional de sub-20. Adivinhe-se lá de quem? Patrícia Mamona. Atenção a, a esta marca e atenção a esta atleta que continua a subir sem mais fim. Vamos para a última corrida do dia, vamos para os 400 metros. Femininos na pista número 6, Joana Pestana, Maria Pop, Lúcia Martinha e Inês Alves são o Sporting Clube de Portugal. Na pista número 5 da Juventude Vidigalense temos Joana Gameiro, Lara Duarte, Mariana Vidinha e Sofia Duarte. Na pista número 4, Joana Barreto Santos, Angélica Pereira, Carolina Ribeiro e André Eliseu é a formação do Grupo Recreativo Eirense. E na pista número 3, com Mónica Rodrigues, Maria João Araújo, Diana Rodrigues e Sandra Sá, são a Escola de Atletismo da Trofa. Interessante a composição aqui da formação do Sporting Clube Portugal, coloca a sua equipa sub-20 em competição aqui no escalão máximo dos campeonatos de Portugal. Com certeza também não é inocente a colocar e juntar estas quatro atletas que no próximo fim de semana também estarão nestas provas em Braga, no Altice Fórum Braga, claro, para esse campeonato nacional. Últimos momentos antes da partida para a última corrida do campeonato. Partida válida para os 400 metros femininos. Saiu bastante bem a Joana Barreto Santos ali na pista número 4. Joana Pestana é uma boa executante desta prova dos 400 metros. Vimos-la em ação ontem na prova individual. Vai reclamar aqui a posição de liderança a atleta jovem do Sporting Clube Portugal. Forma-se desde já um trio na frente da corrida. Testemunho trocando de mãos ali por Joana Barreto Santos. Os três atletas a trazerem o testemunho agora na mão direita. Passagem de testemunho para Maria Pop no Sporting Clube de Portugal. Lara Duarte na Juventude Vidigalense e Angélica Pereira no Grupo Recreativo Eirense. Maria Pop é a atleta com o melhor recorde pessoal destas três que temos na nossa imagem. Angélica Pereira vai mantendo contacto com Maria Pop. Agora abrir o espaço ligeiramente. Vai guardando então esta vantagem o Sporting Clube Portugal aqui na última corrida deste campeonato. Maria Pop vai conquistando mais alguns metros de vantagem para a sua formação. Passagem agora para a Lúcia Martinha. O grupo Recreativo Eirense traz Carolina Ribeiro, a atleta que esteve na prova do salto em altura.
e a Juventude Vidigalense traz uma das suas melhores executantes, Mariana Vidinha. É expectável que aproxime a formação do Eirense. Surpreendente esta aproximação de Carolina Ribeiro, vai reduzindo a vantagem que ia perdendo a formação do Eirense. São agora apenas 2 metros de vantagem para Lúcia Martinha, mas ainda assim vai colocar o Sporting Clube Portugal na liderança. Testemunho nas mãos de Inês Alves e o grupo recreativo Eirense traz a Andrea Eliseu, o testemunho. É uma excelente executante desta distância dos 400 metros e vai tentando ver a frente da corrida. André, agora abrir aqui um pouco de espaço para o Sporting Clube de Portugal. Vai tentando gerir esta vantagem Inês Alves. Vai novamente tentar atacar a liderança André Eliseu, mas Inês Alves vai guardar esta liderança e vai entrar para os últimos 50 metros com 4, 5 metros de vantagem. O Sporting Clube Portugal está em linha de meta para alcançar mais um título e o título já não vai fugir. Sporting Clube Portugal, campeão de Portugal nos 400 femininos. Eirense na segunda posição e na terceira posição a Juventude Vidigalense. E imagens de muita felicidade para esta equipa jovem do Sporting Clube de Portugal. É de facto um título importante para estas jovens atletas. E voltamos para o triplo salto. Claro, não queríamos perder a primazia de resposta para Mariana Novo. Precisa agora de saltar 12 metros e 74 pelo menos para reclamar novamente a terceira posição, que está nas mãos de Tatiana Pereira. Aqui vai Mariana Novo para o seu último ensaio. E salto nulo para Mariana Novo. É uma prova importante que com certeza não terá sabor doce para Mariana Novo. Sentiu a medalha no seu pescoço, apenas retirada por Tatiana Pereira. No entanto, a palavra de apreço para uma excelente prova de Mariana Novo e pelo professor José Barros mais uma vez. Prepara-se agora para saltar a atleta do Jardim da Serra, Ana Rita Silva. Ela que está neste momento na segunda posição, com 12 metros e 81. Veremos se podemos ter duas mulheres acima dos 13 metros. Seria perfeito para fechar estes campeonatos de Portugal. Aqui vai a Ana Rita Silva. Salto nulo para a atleta do Jardim da Serra. Não foi um dia super para Ana Rita Silva, no entanto, segunda posição e vice-campeã de Portugal no triplo salto. E salto de consagração para o segundo título na história de Lucinda Gomes. 13 metros e 27 é a sua melhor marca do dia de hoje. Ela que vai então recolhendo o apoio do público para o seu salto de consagração e todo o Expo Centro com atenção para o triplo salto. Aqui vai então Lucinda Gomes para o salto que fecha estes campeonatos de Portugal. E é um bom salto de Lucinda Gomes. Claro que não ficará satisfeita. Aqui temos em replay
este último salto de Lucinda Gomes. Bom aproveitamento de tábua para a atleta do Estreito. E claramente acima dos 13 metros. Vamos aguardar aqui a medição deste último ensaio. 13,23 metros para finalizar este concurso do triplo salto. E que concurso! Vitória para Lucinda Gomes do Estreito, é o segundo título com 13,27 metros. Segunda posição e novamente em posições de medalha, Ana Rita Silva do Jardim da Serra com 12,81 metros. E que progressão da atleta agora do Sport Lisboa e Benfica, Tatiana Pereira, 12,74 metros, novo recorde pessoal. Absoluto para a atleta orientada pelo Francisco Barreto. Estamos agora aqui a cerimónia protocolar relativamente aos 3 mil metros femininos. Presidem esta cerimónia Gina Domingos com Paulo Bernardo. E temos na terceira posição do Jardim da Serra Joana Soares com 9 minutos 47 segundos e 86 centésimos. Na segunda posição temos da atleta Água de Pena Sara Inácio com 9 minutos 45 segundos e 22 centésimos. No lugar mais alto do pódio temos do Sporting Clube de Braga, Mariana Machado, com a marca de 9 minutos 42 segundos e 40 centésimos. Mariana Machado aqui a reclamar o seu favoritismo e estão encontradas as campeãs de Portugal. Olha, Beatriz, tinha ficado aqui com a pulga atrás da orelha em relação aos 12,74 metros da Tatiana Pereira. Relembramos e lançamos aqui esta temporada. Existe para os atletas sub-20 novamente os campeonatos do mundo. Marca de qualificação está fixada no triplo salto em 12,90 metros. Ontem a Tatiana garantiu já a marca de qualificação para a prova do salto em comprimento, que já tinha, apenas a reforçou. E estes 12,90 metros parecem, com certeza, em boa conta para acontecerem nesta temporada. E estes 12,74 metros passam a ser a segunda melhor marca de sempre no escalão de sub-20. Para o triplo salto, como dissemos, apenas atrás de Patrícia Mamona, que guarda ainda esse recorde nacional, e eu digo ainda na expectativa que possa ser um dos recordes que a Tatiana reclama. E isto é importante porque a Patrícia continua a levar o nome de Portugal até ao máximo nível possível, que é elevadíssimo, é a nível de Mundial e Jogos Olímpicos, mas é sempre de destacar quando uma atleta jovem também entra em linha de sucessão, e é provavelmente disso que podemos estar aqui a falar. Vamos avançar para mais uma cerimónia protocolar, esta referente à prova dos 800 metros femininos, novamente com Gina Domingos e Paulo Bernardo a presidir à cerimónia. E vemos então na terceira posição Sofia Duarte, Juventude Vidigalense, com marca de 2 minutos 10 segundos e 36 centésimos. Na segunda posição sobe ao pódio Patrícia Silva, do Sporting Clube de Portugal, com a marca de 2 minutos 8 segundos e 13 centésimos. E no lugar mais alto do pódio, a nova campeã de Portugal dos 800 metros em pista coberta, é mesmo Salomé Afonso, com marca de 2 minutos 7 segundos e 77 centésimos.
desvendado então mais um pódio aqui nos campeonatos de Portugal no Expo Centro em Pombal e chegamos, digamos assim, ao fim deste campeonato, mas não nos despediremos até levarmos até si todas as cerimónias protocolares que restam para concluir este campeonato, mas Beatriz, à semelhança do que fizemos ontem, vou-te lançar a pergunta que fiz ontem, que é para ti, nesta segunda jornada, qual foi o momento mais alto e aquele que gostaste mais de ver? Eu acho que foi, sem dúvida, a prova dos 800 metros masculinos. Foi uma grande surpresa e uma surpresa algo agradável, tendo em conta que é uma boa promessa para o atletismo em Portugal, tendo em conta a idade jovem do atleta do Sporting. E, portanto, acho que foi mesmo esse o momento mais emocionante também inesperado do dia de hoje. Muito bem, muito bem. Mais uma análise da Beatriz aqui à segunda jornada. Também não nos despediremos antes de fazermos a habitual ronda pelos campeões de Portugal e depois deixarmos o nosso cunho pessoal em relação àquilo que foi... foram estes campeonatos. Antes disso, vamos para mais uma cerimónia protocolar, esta dos 3 mil metros masculinos. E temos então na terceira posição Alexandre Figueiredo, do Sport Lisboa e Benfica, com a marca de 8 minutos e 19 centésimos. Melhor marca da presente temporada para Alexandre Figueiredo. Na segunda posição, sobe ao pódio o atleta do Sport Lisboa e Benfica, Duarte Gomes, com a marca de 8 minutos e 8 centésimas. E ao lugar mais alto do pódio, também do Sport Lisboa e Benfica, com a marca de 7 minutos, 56 segundos e 96 centésimos, Edson Barros, a revalidar o seu título do ano transato. E passa a ser o 10º melhor atleta de sempre nesta disciplina dos 3 mil metros em pista curta. E seguindo na senda das perguntas, Beatriz, pergunta sobre o que é mais fácil, estar na pista ou estar aqui a acompanhar todos os que nos acompanham lá em casa durante estes campeonatos? Eu penso que são dois mundos completamente diferentes e tendo em conta que este fim de semana foi uma estreia para mim no mundo dos comentários, não posso mentir, estava bastante nervosa e não foi algo nada fácil. Portanto, como o atletismo é algo que eu já faço há muito, muito mais tempo, acaba por se tornar um pouco mais fácil, mas quem sabe se daqui a uns anos, quando já tiver mais experiência em ambos os mundos, aí se calhar consigo dar uma resposta mais correta. Uma experiência para repetir? Eu penso que sim, se tiver a oportunidade. Vamos para mais um pódio. Este, na nossa imagem, é do salto com vara feminino. Aqui Gina Domingues com António Reis, vereadora do Desporto da Câmara Municipal de Pombal, com o presidente da Associação Distrital de Atletismo de Leiria. Na segunda posição, ex-eco, saltando a 3,60 m. Primeiro sobe ao pódio a atleta que representa o Sporting Clube Portugal, Raquel Marques. E também a saltar 3,60 m do Sport Lisboa e Benfica,
Joana Barreto. Ficam as duas na segunda posição desta prova do salto com vara. E no lugar mais alto do pódio, saltando a fasquia colocada a 3,70 m, representa o Atlético Clube da Póvoa de Varzim. Alcança também o seu segundo título na história deste salto com vara, é Cátia Pereira. Campeã de Portugal para o salto com vara. E ficam então a faltar três cerimónias protocolares, se não me falha a memória, a cerimónia do triplo salto e as duas cerimónias dos 4x400, que levaremos até si logo que possível. Que algumas imagens mais de boa disposição de Cátia Pereira são já usuais nas nossas transmissões, claro. Chegando ao final deste campeonato, será importante estar atento aos atletas que poderão representar Portugal no Campeonato do Mundo de Glasgow 2024, que será com certeza uma informação bastante divulgada na próxima semana, e para isso não queremos que a perca. Siga os canais de comunicação da Federação Portuguesa de Atletismo, tanto no Instagram como no Facebook, onde normalmente são partilhadas todas as notícias e comunicados da Federação Portuguesa de Atletismo, e claro, lançar desde já o convite para a próxima semana. Caso seja da Zona Norte e tenha interesse em acompanhar os melhores jovens sub-20 do país, sub-20 e sub-18, desloque-se até Braga ao Altice Fórum para acompanhar o Campeonato Nacional de Sub-20. Caso não seja possível, acompanhe-nos também a partir do canal do YouTube da Federação Portuguesa de Atletismo nas nossas transmissões, que faremos todo o gosto em chegar até onde esteja. Depois, claro, completar a informação em relação ao calendário desta época de inverno da Federação Portuguesa de Atletismo, depois, logo depois do Campeonato Nacional de Sub-20 em Pista Coberta, que terá também no seu decorrer o Campeonato Nacional de Provas Combinadas para esse escalão.
teremos no mesmo fim de semana em Vagos o Campeonato Nacional de Lançamentos Loucos para os escalões sub-18, sub-20, sub-23 e o escalão sénior. Depois, 2 e 3 de março, avançamos ou voltamos novamente para Pombal para os Campeonatos Nacionais de sub-23 em pista coberta, que fecham o calendário nacional de provas para, para a pista coberta e basicamente estamos preparados para avançar e preparar a época ao ar livre, que em ano de campeonatos da Europa e a Jogos Olímpicos com certeza teremos muitos atletas portugueses à procura de marcas de qualificação para se juntarem, claro, aos atletas que já as possuem. Temos tudo a postos para avançar para mais uma cerimónia protocolar, esta referente à prova dos 4x400 metros masculinos. Novamente Gina Domingues com António Reis. E então na terceira posição do pódio do Juventude Vidigalense, relativamente à prova dos 4x400 masculinos, irão subir ao pódio André Petriv, João Pinto, Tiago Pereira e Gabriel Mourinho. 3 minutos 23 segundos e 30 centésimos é então a marca colocada para a medalha de bronze da formação de Leiria. Posição, temos então o Maia Atlético Clube, subindo então ao pódio Paulo Soares, Ricardo Reis, Bruno Silva e Miguel Regalo, com um tempo de 3 minutos 21 segundos e 45 centésimas. Ao lugar mais alto deste pódio sobe então o Sporting Clube de Portugal com Lucas Reis, Rui Serras, Simão Bernardo e Duarte Fernandes, com o tempo de 3 minutos, 20 segundos e 43 centésimos. Estão então encontrados os campeões de Portugal. Desvendado então mais um pódio, mais campeões de Portugal, foram muitos ao longo deste fim de semana desportivo aqui no Expo Centro em Pombal. Ficamos a aguardar que tudo esteja pronto para as duas cerimónias protocolares que levarão ao fim destes campeonatos de Portugal. Já voltaremos para levá-las até si.
Aqui novamente na imagem temos a cerimónia protocolar referente à prova do triplo salto feminino. Novamente Gina Domingos com António Reis para entregar medalhas. E na terceira posição, com 12,74 metros, apenas a 16 centímetros de marca de qualificação para o Campeonato do Mundo de Sub-20 em Lima, no Peru, representa o Sport Lisboa e Benfica, é Tatiana Pereira. Na segunda posição, com um salto a 12,81 metros, representa agora a Associação Jardim da Serra. Sobe ao pódio Ana Rita Silva. E no lugar mais alto do pódio, com medalha de ouro, um salto a 13,27 metros, é o segundo título da atleta que representa o grupo desportivo do Estreito. Há muitas épocas esta parte. Sagra-se então campeã de Portugal, Lucinda Gomes. E temos já aqui na imagem a última cerimónia para chegarmos ao final deste campeonato. Vamos mesmo avançar para essa cerimónia dos 4x400 metros femininos e depois faremos então o habitual resumo daquilo que foi a segunda jornada destes campeonatos de Portugal e despediremos deste grande fim de semana desportivo para também podermos todos ir descansar para voltarmos também a nossas casas. Novamente Gina Domingos, agora acompanhada de Jorge Vieira, o presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. E sobe então à terceira posição Juventude Vidigalense com as atletas Joana Gameiro, Lara Duarte, Mariana Vidinha e Sofia Duarte com um tempo de 4 minutos, 1 segundo e 22 centésimos. Posição sobe então o grupo recreativo Eirense com as atletas Joana Barreto Santos, Angélica Pereira, Carolina Ribeiro e Andréia Eliseu com o tempo de 3 minutos, 57 segundos e 74 centésimas. Alto do pódio, as campeãs de Portugal, Sporting Clube de Portugal, com a jovem estafeta constituída pelas atletas Joana Pestana, Maria Pop, Lúcia Martinha e Inês Alves, com o tempo de 3 minutos, 56 segundos e 50 centésimas. São então as imagens do último pódio destes campeonatos de Portugal e avançamos para a nossa ronda dos campeões. Começamos bem de cedo com a prova dos 60 metros barreiras, onde teve vitória de Catarina Caras, confirmada a liderança do ranking nacional para a atleta da Associação Jardim da Serra. Chega ao primeiro título Catarina Caras. No salto com vara, vitória para Cátia Pereira, é o seu segundo título. Nos 200 metros, dobradinha conquistada por Fatmata Diallo com uma marca de 23 segundos e 95 centésimos. É recorde pessoal para a atleta do Sport Lisboa e Benfica. Nos 800 metros, vantagem para Salomé Afonso, 2,7,77 e quarto título para a atleta agora individual.
nos 3 mil metros, em modo passeio. Mariana Machado, do Sporting Clube de Braga, foi vencedora. No triplo salto, vitória para Lucinda Gomes. No entanto, brilhou mais Tatiana Pereira, atleta sub-20, saltou 12,74 metros. Nos 4x400 metros, vitória para o Sporting Clube Portugal, com 3 minutos 56 segundos e 50 centésimos. E aqui temos na nossa imagem, e já nos íamos esquecendo desta cerimónia protocolar do salto em altura, os atletas teriam ficado ali presos em protocolo na zona de anti-doping, mas está tudo regularizado para avançarmos para, agora sim, a última cerimónia protocolar destes campeonatos de Portugal. É a cerimónia protocolar do salto em altura masculino, e depois iremos terminar então a nossa ronda dos campeões. E já evitaremos de dizer o campeão que está aqui ao centro da nossa imagem em ritmo descontraído. Novamente Gina Domingues com Jorge Vieira para entregarem as medalhas. Sobe então ao lugar mais baixo do pódio. Em terceiro lugar, dois atletas com a marca de 2 metros e 4, Pedro Correia, do Grecas, e Nelson Pinto, do Jardim da Serra. Na segunda posição, a receber a medalha de prata, temos o atleta do Sporting Clube de Portugal, Diogo Oliveira, com a marca de 2 metros e 6. E no lugar mais alto do pódio, a receber a medalha de ouro, o novo campeão de Portugal do salto em altura, temos Gonçalo Veloso, do Atlético da Póvoa. 2,08 metros e primeiro título para Gonçalo Veloso no salto em altura, que terá então ele a primazia de começar a nossa ronda para o género masculino. Vitória para Gonçalo Veloso no salto em altura com 2,08 metros. Na prova das barreiras, vitória para Abdel Larrinaga com 7 segundos e 78 centésimos. É o quarto título em sequência para o atleta do Sporting Clube Portugal no lançamento do peso. Vitória com nova camisola para Tsanko Arnaldov, 19,84 metros. É o sexto título do gigante agora da União Torriense no salto em comprimento. Mais um concurso fantástico de Gerson Baldé, dois saltos a 7,90 metros, um salto gigante nulo que não quererá perder de ver. Volto para trás para o recuperar, um salto nulo de Gerson Baldé que valeria com certeza acima de 8,20 metros. Nos 200 metros, vitória para Delvis Santos, 21 segundos e 32 centésimos, segundo título nesta disciplina. Nos 800 metros, surpresa, vitória para o atleta do Sporting Clube Portugal, David Garcia, 1,48,97 para novo recorde pessoal, e subir à quarta posição do ranking dos melhores sub-23 de sempre. Nos 400 metros, vitória para a formação do Sporting Clube Portugal, repetindo o que aconteceu na prova feminina, com 3 minutos 20 segundos e 43 centésimos. E depois, no atletismo adaptado, vitória nos 200 metros para Lucas Pinheiro, com 29 segundos e 11 centésimos. Nos 3 mil metros, vitória para Francisco Laranjeira, do Grupo Desportivo Diana, com 8 minutos 47 segundos e 48 centésimos. E na classe T20, vitória para José Azevedo, do Atlético Clube da Póvoa, com 8:41:19. Foram estes, então, os campeões de Portugal que encontramos no dia de hoje. E já foi destacado pela Beatriz a vitória do David Garcia. Claro, falei muito sobre a importância desta marca de Tatiana Pereira. É, para mim, também um momento alto desta segunda jornada, não tendo vencido. É uma marca importantíssima e é uma atleta que continuamos seguindo nesta época de 2023-2024. E depois, claro, a chegada ao primeiro título de Catarina Caras nos 60 metros barreiras é uma época de sonho que promete relançar ou lançar uma grande época de verão para a talentosa atleta da formação do Jardim da Serra, em orientação do professor Rui Norte.
E, Beatriz, últimas palavras para deixarmos também os nossos espectadores irem descansar lá em casa. Força! Bem, gostaria então de dizer que foi uma honra estar aqui com vocês durante este fim de semana e de tantas emoções e que esperas voltar, é isso, sim, não é? Sim, é isso. Pronto, são então comentários de Sérgio Carvalho com Beatriz Pereira. Lançamos o Repto próxima semana, Campeonatos Nacionais de Sub-20 em pista curta. São no Altice Fórum Braga, no norte do país. Acompanhe o atletismo, caso não possa ir até Braga, acompanhe-nos no nosso canal FPA TV no YouTube. Muito bom fim de semana. Agradecemos a companhia que nos tem feito desse lado. Até à próxima. Até breve.